Me avisa quando for. Pode iniciar. Olá, boa tarde a todos. O meu nome é Aline, eu sou médica infectologista aqui da gerência de HIV, AIDS e doenças infecciosas crônicas da Diretoria de Vigilância Epidemiológica. Esse evento de hoje, essa apresentação de hoje, faz parte de uma série de apresentações sobre os nossos agravos, né, com o objetivo de capacitar, né, tanto os profissionais do DSEI quanto do sistema prisional, né, em relação aos nossos agravos aqui da gerência. Então, como eu falei, eu sou médica infectologista e aqui na gerência eu sou responsável pelas hepatites virais e é esse o assunto da nossa aula de hoje. No final da apresentação, tá, a gente pediu para que a Darcita, que é a responsável pela essa parte de biologia molecular do LACEN, também dê uma palavrinha com você sobre o fluxo de solicitação de exames. Tá? Então, mas, né, no segundo momento, a gente vai ter também uma fala da Darcita. O que eu utilizei hoje, né, os materiais que a gente utiliza para nos guiar em relação ao diagnóstico e tratamento das hepatites virais são esses documentos do Ministério da Saúde, é o Manual Técnico para o Diagnóstico das Hepatites Virais, o PCDT de hepatite B e de hepatite C. Esses dois PCDTs, né, eles são já um pouco antigos, o de hepatite B é de 2017, ele está sendo atualizado, deve ser publicado uma nova versão em breve, e o de hepatite C é de 2019, mas os tratamentos de ambas as condições, tanto de hepatite B quanto de hepatite C, eles foram atualizados ali desde a publicação dos PCDTs por meio de notas técnicas, né? E quando elas forem pertinentes, eu vou colocando essas notas para vocês durante a apresentação de hoje, tá? Mas esses documentos eles estão disponíveis no site do Ministério da Saúde, né? No site do DCCI. Aqui um breve apanhado, tá? Sobre esse documento. É um documento que ele foi elaborado pela Organização Mundial de Saúde no ano de 2016, e ele estabelece estratégias que têm por objetivo eliminar as hepatites virais como um problema de saúde pública até o ano de 2030. O Ministério da Saúde do Brasil, então, o Brasil, ele é signatário desse documento, então nós, né, nos comprometemos não medir esforços para que a gente consiga alcançar esse objetivo, né? A eliminação das hepatites virais como um problema de saúde pública até o ano de 2030, né? São três os pilares que se baseiam nesse documento, né? E as ações que a gente deve ter, né? Se baseiam nesses pilares. Então, o primeiro são o desenvolvimento de ações para o diagnóstico da hepatite C na população acima de 40 anos de idade e também em alguns grupos prioritários, né? A gente está falando de dois grupos prioritários aqui, né? A população carcerária e a população indígena. Então, hoje a gente vai abordar esse assunto, né? Com justamente esse objetivo, né? De que vocês, que isso, o diagnóstico e o tratamento das hepatites virais seja uma condição da rotina de vocês, né, nessas populações para as quais vocês prestam assistência, né? Um outro pilar, então, é o desenvolvimento da linha de cuidado das hepatites virais, né? Isso é uma coisa que a gente vem trabalhando aqui dentro do estado, né? O que seria linha de cuidado? Vocês imaginam que vocês tenham o conhecimento, né? A gente tem linha de cuidado para uma série de condições, né? A linha de cuidado é o caminho que o paciente percorre dentro da rede de atendimento, né? Então, desde o seu diagnóstico até que ele recebe o seu tratamento, enfim, acompanhado depois disso, né? E para as hepatites virais, a gente fala muito atualmente, né, com a participação da atenção básica, né? O papel também da atenção básica, tanto para o diagnóstico quanto para o tratamento.
E, além disso, um terceiro pilar é o fortalecimento da vigilância, né, das hepatites virais, né, que a gente faz isso também. Não está passando. Passou. Eu lembro para vocês esse documento, tá? Que é uma nota técnica do ano de 2020, publicado pelo departamento, que traz orientações sobre a atuação do enfermeiro para ampliação estratégica e acesso da população ao diagnóstico dos hepatites B e C. Tá? Então, esse documento, né, ele é um documento em conjunto do Ministério da Saúde com o COFEN, e ele ratifica as ações do enfermeiro, né, no compromisso de eliminar as hepatites virais, né, parte desse compromisso, dessa estratégia global, né. E esse documento, ele traz um respaldo legal para que os enfermeiros, então, façam, né, executem os testes rápidos, que é a principal forma de diagnóstico que a gente tem da hepatite B e da hepatite C, e também que os enfermeiros solicitem exames complementares necessários para o acompanhamento, né? Então, eu sei que hoje nós temos muitos enfermeiros, né, que estão nos assistindo, não sei se todo mundo tem conhecimento desse documento, né? Mas ele é super importante, né? Porque ele coloca os enfermeiros como, né, um papel prioritário ali, né, nessas ações de não só de vigilância, mas também de tratamento ali dos pacientes com diagnóstico de hepatites virais, né? Então, os enfermeiros, né, estão autorizados, né, a solicitar exames, inclusive exames de biologia molecular, né, os exames de carga viral, que a gente vai falar mais adiante. Tá? Mas esse documento respalda isso, basta, né, ter uma organização do serviço para que o enfermeiro solicite, né, que não seja necessário que o paciente passe numa consulta com o médico para solicitar esses exames. Então, qual é o objetivo nosso hoje aqui, né? O que a gente espera que vocês saiam daqui, com que conhecimento, né? Então, a gente quer capacitar os profissionais que atuam na saúde prisional e na saúde indígena para, primeiro ponto, diagnosticar hepatite B e hepatite C. Tá? Tanto médicos como enfermeiros, né, tem que saber esse fluxo de diagnóstico. Eu não sei se tem outros profissionais aqui, né, farmacêuticos talvez, né, mas é importante, né, que obviamente que toda a equipe esteja envolvida, né, mas então, o primeiro objetivo dessa nossa aula aqui é que vocês saibam diagnosticar hepatite B e hepatite C. O segundo ponto, e a gente tem sim esse objetivo, é que vocês saibam tratar a hepatite C, né? O tratamento da hepatite C, ele tá muito mais fácil do que era antigamente, né? Então, quando a gente fala da linha de cuidado, a gente fala que a atenção básica trate hepatites virais, né? E também, não só a atenção básica, como também a saúde indígena e as equipes de saúde prisional. Ah, então, sim, é possível que o tratamento de hepatite C seja realizado por outros profissionais que não os especialistas gastro, hepato ou infecto. Tá? Isso já está muito, muito estabelecido. Além disso, né, um terceiro ponto que a gente quer que vocês saiam dessa aula sabendo é tratar ou reconhecer a necessidade de tratamento de hepatite B, né? As indicações de tratamento de hepatite B é um pouquinho mais complexo que de hepatite C, nem todo paciente com hepatite B tem indicação de terapia antiviral, né? Então, é um pouquinho mais complexo, mas se vocês souberem já reconhecer o paciente que precisa tratamento, né, para fazer um encaminhamento, isso, né, a gente já fica bastante satisfeito aqui nessa aula de hoje. E o quarto ponto é que você saiba reconhecer as complicações da infecção crônica pelo vírus B e pelo vírus C, né? Quais são essas complicações? Cirrose e câncer de fígado, né? Então, vocês têm a clareza, né, de como isso acontece e reconhecer isso, né, nos pacientes que vocês estão acompanhando. Tá? Então, vamos lá, vamos começar com a hepatite C. Aqui, muito brevemente, né, a gente poderia ficar horas aqui falando sobre a estrutura do vírus da hepatite C, né, o vírus C, a gente conhece o vírus C ali nos anos 90, né, antes disso era conhecido como hepatite não A, não B, né, então para a história da medicina é muito interessante, né, uma doença que foi descoberta
que se soube todo as complicações que ela podia trazer e se descobriu a cura em uma geração, né? Então, a história da hepatite C é muito interessante, tá? Mas o que vocês precisam saber, né? Tem vários fatores importantes, mas vocês precisam lembrar que o vírus C é um vírus RNA, tá? E são 7 os genótipos, né? Os genótipos como se fossem famílias do grupo. Família, né? Pequenas diferenças ali moleculares, né? Faz com que eles tenham essa apresentação, né? Muda o genótipo. Isso é importante, antigamente mais importante, hoje cada vez menos, né? O genótipo em relação à indicação de tratamento, né? Vocês vão ver mais para frente, a gente vai chegar um momento que a gente não vai mais precisar genotipar o vírus dos pacientes, tá? Isso é uma coisa que a gente ainda faz atualmente. Tá? Então, o vírus é um vírus RNA e 7 genótipos. Aqui, muito rapidamente, só para vocês né, sentirem o tamanho do problema, né? A gente, em todo o globo, né, existem áreas com alta prevalência de infecção pelo vírus C, que são essas áreas mais em roxo, né, especialmente o norte da África, né, o Egito, por exemplo, é um país onde tem alta prevalência de infecção pelo vírus C. Países de densidade intermediária e outras regiões como as Américas, de uma densidade mais baixa, né, menor do que 1% a prevalência. No Brasil, se estima que seja 0,7%, né, inquéritos populacionais são estimativas, obviamente, né, mas essa é a prevalência estimada, então, 0,7%, né, o que nos dá em torno de 650 mil infectados, sendo que até 2021, né, o último boletim que foi publicado agora em junho, a gente tem 280 mil diagnosticados, né? Então, vejam bem, a gente tem praticamente 400 mil pessoas virêmicas não diagnosticadas, né, andando por aí. Então, se a gente tem o objetivo de eliminar, né, as hepatites como problema de saúde pública, a gente tem que achar, o primeiro passo é encontrar essas pessoas, né? Né, aqui no Brasil, né, até o ano de 2020 foram 62 mil óbitos, né, relacionados à hepatite C, e entre as hepatites virais é a principal causa de óbito, né, de complicações como cirrose, câncer de fígado e óbito relacionado a, né, tendo como hepatite C como causa básica. Esse aqui é um gráfico do boletim, tá? Esse último boletim do Ministério da Saúde, publicado agora no mês de julho, mostra a taxa de detecção de hepatite C. Então, no Brasil, 5,2 casos por 100 mil habitantes no ano de 2021. E aqui a gente destaca Santa Catarina, né? Tanto a capital em roxo, quanto o estado em si, né? Com taxa de detecção superior à taxa nacional. Esse gráfico aqui, ele mostra um histórico, né, de 2011 a 2021, né, historicamente Santa Catarina sempre com taxas de detecção superiores às taxas nacionais, né, então a gente, sim, nós somos um dos estados que puxa a taxa nacional para cima, a gente tem muita hepatite C e muita hepatite B também, a gente vai ver depois, tá? O que, né, só uma curiosidade aqui no nosso estado, não sei se vocês têm essa informação, mas né, as maiores taxas de detecção de hepatite C estão aqui no litoral, né? Litoral, a região, a área carbonífera, né? São o Vale do Itajaí, são as regiões com as maiores taxas de detecção de hepatite C. Então, como que a gente vai achar essas pessoas, né? Eu falei que a gente tem em torno de 400 mil pessoas portadores do vírus C virêmicos que não estão, que não sabem, né? Estão aí vivendo suas vidas e né, sob risco de desenvolver uma complicação, né, da infecção crônica pelo vírus C, né? E essas pessoas, né, não cabe esse assunto aqui na aula de hoje, ficaria muito extenso, né, mas a infecção, a hepatite C não costuma dar sintomas, né, na sua fase crônica, ela vai dar sintomas na fase aguda, né? 80% das pessoas que têm o contato com o vírus C não elimina, né, então a infecção se torna crônica, então só em 20% das vezes
é possível a eliminação, 80% das pessoas vão cronificar, né? E até o desenvolvimento de cirrose hepática e câncer de fígado. Né? Essa lacuna é em torno de 35, né, 40 anos, 30 anos, se o paciente tem algum outro fator de progressão de doença hepática, né? Mas pelo menos 3 décadas de silêncio absoluto, né? A pessoa não vai ter nenhuma manifestação clínica, né, até ter a complicação, a cirrose ou o câncer de fígado, né? E são essas pessoas, então, que a gente tem que buscar, né? São pessoas que não têm sintoma de doença hepática, né? Mas que podem estar infectadas, né? Então, tem alguns grupos que são, que a gente, né, foram estabelecidos como prioritários, né? Isso, talvez esse conceito mude, né? É provável que isso, né, seja reformulado, né? Mas no momento que a gente tem de orientação de testagem, né, são grupos que a gente deve testar pelo menos uma vez na vida e grupos que devem ser testados frequentemente, né? Então, pelo menos uma vez na vida, todas as pessoas com mais de 40 anos de idade, né? Por quê? Como eu falei lá no início, o vírus C, a gente conhece ele, né, a partir dos anos 90, 92, 93, né, que os bancos de sangue começaram a fazer testagem, né? Antes não se conhecia o vírus C. Essas pessoas que têm 40 anos hoje, né, pelo menos 40 anos, nasceram ali nos anos 70, início dos anos 80, né, numa época em que as condições de biossegurança não existiam. Então, elas viveram, né, sua infância, sua adolescência em um momento em que não se tinha, né, cuidados com biossegurança. Então, às vezes, ela nem sabe que foi exposta a alguma situação de risco, né, e ela foi infectada, né? Então, essas pessoas, independente de qualquer coisa, né, independente de qualquer fator de risco identificável ali na história, essas pessoas devem ser submetidas à testagem ao menos uma vez na vida, tá? Depois, eu chamo a atenção, as pessoas com diabetes, né, o diabetes pode ser uma manifestação extra-hepática do vírus C, né? Isso a gente já tem clareza em relação a isso, né? Então, né, todas as pessoas com diabetes, independente da sua idade, devem ser testadas, né? Além disso, quem tem antecedente psiquiátrico, doença renal, ou imunossupressão, né? Ou alguma outra imunossupressão, usuário de álcool, usuário de drogas. Obviamente, as pessoas que têm alguma outra doença hepática, né, com alteração de transaminases. Obviamente, todos aqueles que receberam transfusão de sangue, né, antes dos bancos de sangue realizar testagem, né, então antes de 92. Qualquer pessoa que tenha feito algum procedimento, né, tatuagem ou piercing, num lugar que não esteja regulamentado, assim, né, que não respeite as condições de biossegurança. Também quem foi exposto a material biológico. Os contactantes íntimos, né, de pessoas com hepatite C, a gente sabe hoje, também tem muita clareza, que hepatite C, ela sim transmite por via sexual, né, então os contactantes sexuais têm que ser testados, né, e as crianças nascidas de mãe, portadoras de hepatite C, né, a transmissão vertical do vírus C não é tão frequente, né, mas ela pode acontecer, a gente precisa testar essas crianças. Então, essas pessoas aqui, pelo menos uma vez na vida. E alguns grupos, né, que a gente coloca como pessoas que mantêm o risco de exposição, né, ao vírus C. Então, essas pessoas têm que ser testadas frequentemente, a cada 6 meses, né, ou uma vez por ano no máximo. Então, as pessoas que vivem com HIV, pessoas que fazem PEP ou PrEP, os privados de liberdade, quem tem múltiplos parceiros, a população trans, gays e outros homens que fazem sexo com homens, trabalhadores do sexo, os usuários de álcool e drogas e as pessoas que fazem hemodiálise. É, inclusive, a gente vem com um projeto aí de eliminar a hepatite C nas clínicas de diálise, né? É um projeto de microeliminação, né? Então, a gente, num primeiro momento, não vai conseguir eliminar em todo o território, então a gente começa com uma microeliminação em populações específicas onde a gente tem algum controle, né? E aí entram as pessoas que fazem diálise, a população carcerária, né? É possível fazer testagem maciça nessas pessoas, testar todo mundo e tratar todo mundo, tá? Então, a gente vai ter que testar, né? Esses são os grupos que a gente tem que testar. E como a gente faz o teste de hepatite C, né? Então, muito, né? Como a gente diagnostica hepatite C? Muito fácil, né?
inicialmente um teste rápido, né? Que são esses kits, certamente todos vocês já têm acesso a isso, né? Os kits são distribuídos pelo Ministério da Saúde, né? Através aqui da gerência, então os municípios, as regionais de saúde solicitam, né? E esses testes são enviados, né? Então, faz um teste rápido. No caso de reagente, faz um teste confirmatório por biologia molecular, né? Que é um exame de carga viral. Então, desta forma, então, a gente vai coletar uma amostra, né? Sangue, soro ou plasma, né? Aqui a gente vai falar do fluxo com teste rápido, né? Mas eu lembro a vocês que a sorologia anti-HCV realizada no laboratório, né, tem exatamente o mesmo valor que um teste rápido. Né? Então, não é necessário realizar um teste rápido se for reagente solicitar a sorologia. Né? Eles mostram a mesma coisa. O teste rápido e a sorologia laboratorial mostram anticorpos anti-HCV, tá? Que isso não confirma a infecção. Né? Então, fez um teste rápido ou fez uma sorologia, tá? A triagem é essa. Então, no caso de resultado, então a gente vai ter que interpretar o resultado. Né? Se for não reagente, seja no teste rápido ou na sorologia, essa pessoa não tem hepatite C, né? A não ser que a gente esteja suspeitando de uma infecção aguda, né, ou alguma outra condição, né? Caso contrário, essa pessoa recebe, né, a informação de que ela não é portadora do vírus C. No caso do resultado ser reagente, então, primeiro passo, a gente notifica, tá? A gente notifica a hepatite C só com a sorologia, já é suficiente para a gente notificar, né? Notifica e investiga. A gente pode ter os dois marcadores, né? A sorologia e a carga viral, mas só a sorologia já é suficiente para notificar. Eu reforço isso aqui para vocês. Então, fizeram o teste rápido, resultado reagente, notifica, tá? E aí, a gente vai realizar o teste de biologia molecular, tá? Que é a carga viral. Tá, então, imediatamente na sequência, teste rápido positivo solicita a biologia molecular, tá? Se a carga viral for não detectada, tá? Então, duas as situações. Ou esse paciente era um falso positivo, né? E aí, da sorologia, né? Por algum motivo, uma reação cruzada. Ou então, vocês lembram que eu falei 20% das pessoas que teve contato com o vírus C, elimina, 80% cronifica. Pode ser que, né, essa pessoa com um teste rápido positivo e uma carga viral não detectada, pode ser que essa pessoa esteja ali entre os 20%, tá? Ela não tem hepatite C, tá? Não foi confirmada a infecção. E aí a gente vai ter que avaliar, né, se suspeita de infecção aguda, né, ou se a pessoa teve alguma exposição recente, a gente pode considerar repetir essa carga viral, né, depois de 3 a 6 meses. Né? Caso contrário, né, orienta essa pessoa que ela não é portadora do vírus C. Por outro lado, se a pessoa, né, tem a carga viral positiva, né, o PCR é detectável, então isso confirma infecção crônica pelo vírus C. Tá? Então, a infecção crônica pelo vírus C, são duas etapas: teste rápido e carga viral. Os dois positivos confirma a infecção. Pronto, não tem outras etapas, né? Simples assim o fluxo de diagnóstico. E aí, obrigatoriamente, todos os virêmicos, né? Ou seja, todas as pessoas com carga viral detectada devem receber tratamento, tá? Isso é muito claro já nos nossos no nosso PCDT, então no Brasil e no mundo, né? A gente orienta, né? A orientação é que todas as pessoas recebam tratamento, né? Os tratamentos antivirais, eles estão disponíveis para todo mundo, né? Não é necessário nenhum outro critério de inclusão, tá? E não esquecer, né? Sempre que a gente realiza uma testagem, né? Para alguma condição, né? Algum agravo desses HIV, hepatite B ou hepatite C, a gente sempre vai testar para os outros também, né? Lembrar, a gente nunca testa para um só. Então, testou para hepatite C, testar também para HIV, hepatite B e sífilis, né? Eu lembro, avaliar a situação vacinal para hepatite B e vacinar se necessário, e
Claro, né? Sempre a gente vai fazer, né, gerenciamento de risco e orientações em relação à redução de danos. Tá? Agora, nesse momento, então, entra a genotipagem do HCV. Tá? O que é a genotipagem? Então, é um teste molecular, né? Então, antes o material genético é amplificado, né? Esse é o exame de carga viral. E aí, esse material genético amplificado é submetido a esse teste de genotipagem que avalia essas subpopulações de vírus. Né? E vai nos dizer qual é o genótipo do vírus, né? Que genótipo? Então, o genótipo, como eu falei anteriormente, vai de 1 a 7. Os que são mais comuns aqui no nosso meio, genótipo 1, 3 e 4, tá? Para conseguir genotipar, isso aqui é uma questão técnica do exame, precisa ter uma carga viral, né, de no mínimo 500 unidades, né? Isso aqui é uma carga viral muito baixa, né? São raros os pacientes que têm uma carga viral inferior a 500, tá? E aí, em que momento que a gente pede a genotipagem? Neste momento. Tá? A gente tem um documento do Ministério da Saúde que nos autoriza realizar carga viral e genotipagem simultaneamente, tá? Então, vocês fazem um teste rápido, vem reagente, imediatamente vocês vão pedir carga viral e genotipagem. Isso é encaminhado para o nosso LACEN aqui, tá? Que vai processar a carga viral. E a genotipagem é encaminhada para um laboratório de referência em São Paulo, tá? E aí, isso já está tudo esquematizado, né? A genotipagem só vai ser processada se a carga viral for positiva, né? Mas isso tem uma comunicação aí entre os laboratórios, né? Então a gente não precisa se preocupar, e isso né, para a gente que está ali pedindo o exame, facilita em que sentido? Só vai pedir exame uma vez, né? O paciente não tem que voltar, né? Porque antigamente era assim: fez o teste rápido, reagente, pede carga viral. Carga viral detectada, pede genotipagem. Então, o paciente ficava indo e vindo, né? E isso atrasa o tratamento dele, né? A gente quer tratar todo mundo que tem hepatite C, né? E muitas vezes a gente perdia o paciente nessas idas e vindas, né? Então, agora isso já facilitou, carga viral e genotipagem simultaneamente. A gente ainda vai falar sobre isso lá para frente, tá? O que a gente tem de novidade, tá? Em fevereiro desse ano, o Ministério da Saúde publicou esse documento, né? Orientando que a partir de um determinado momento, que ainda não chegamos aqui em Santa Catarina, né? Estamos perto desse momento, mas ainda não chegamos. A gente vai utilizar apenas esquemas pangenotípicos, né? Depois eu vou apresentar os esquemas de tratamento para vocês. Mas o que é isso? Um esquema pangenotípico é um remédio que ele funciona para qualquer um dos genótipos do vírus C. Então, isso exime a gente de solicitar a genotipagem, né? A partir do momento que a gente puder usar esses esquemas pangenotípicos. Isso ainda não aconteceu, a gente ainda tem esquemas para o genótipo 1, né? Que é exclusivo para o genótipo 1, a gente ainda tem em torno de uns 100 tratamentos disponíveis no estado, né? Então, a previsão da Diretoria de Assistência Farmacêutica é que em torno de mais um mês e pouco, 2 meses, a gente esgote esses tratamentos, e aí sim a gente vai poder usar só os pangenotípicos e pular a etapa da genotipagem, tá? Ok, enquanto isso, né? Enquanto a gente pediu os exames, né? Pediu a carga viral, isso foi para o LACEN, o que a gente vai fazer? A gente vai olhar para o nosso paciente, né? A gente vai ver quem é essa pessoa que está ali na nossa frente. Então, a gente tem que fazer uma avaliação clínica, né? Buscando, né, principalmente algum sinal de complicação, né? De que aquele paciente possa ter uma doença hepática avançada, né? Ou cirrose. Então, existem manifestações que são escrachadas, né, que não vai ter dúvida, por exemplo, um paciente com ascite volumosa, né, com circulação colateral, né, ou então com varizes de esôfago, aquele paciente que faz uma hemorragia digestiva alta, né, abre o quadro com hemorragia digestiva alta, então já é um cirrótico, né? Então, claro, eles são situações mais dramáticas, né, mas às vezes a gente tem que buscar, né, outros sinais e sintomas ali no exame físico do paciente também, né? Então, eventualmente circulação colateral, né, na população do abdômen, no fígado com bordos irregulares, com esplenomegalia, eventualmente com ascite ou icterícia, né, que aí já são sinais de descompensação hepática. Então, a gente vai avaliar esse paciente.
O que eu digo para vocês? A grande maioria dos pacientes não vai ter nada, né? Porque a grande maioria dos pacientes, a gente diagnostica antes dessa fase complicada, né? De cirrose ou de câncer de fígado, né? Ou de descompensação hepática. Então, a gente vai avaliar o paciente, né? A avaliação clínica, a gente não vai encontrar nada de alterado. Eu lembro aqui para vocês, né, das manifestações extra-hepáticas do vírus C, né? São manifestações mais raras, né? Mas o que é isso? A gente sabe que, né, o vírus, as hepatites virais causam doença no fígado. Isso é sabido por todos, né? O que muitas vezes a gente esquece que as hepatites, os vírus, né, o vírus B e vírus C podem causar uma doença fora do fígado também. Né? São manifestações que não são tão comuns, né, mas que podem acontecer, e às vezes é por ali que vem o diagnóstico, né? Então aqui eu destaco para vocês o diabetes tipo 2, né? Então reforço, todo paciente com diagnóstico de diabetes tipo 2 deve ser testado para hepatite C, tá? Algumas glomerulopatias, né? Então isso os nefrologistas fazem, né? Sempre solicita hepatite, teste de hepatite B e hepatite C. A crioglobulinemia, né? Porfiria cutânea, líquen plano, né? A porfiria pode causar essas lesões de pele, né? Então, às vezes, o paciente, né, buscou atendimento por conta dessas lesões aqui, né? Fez o diagnóstico de porfiria, e aí, ó, tem que pensar em hepatite C, né? Sempre tem que ser testado, certo? Então, lembrar disso é muito menos comum, mas pode acontecer. E que avaliação laboratorial a gente vai precisar, né, para esse paciente? Então, vocês testaram, né, teste rápido reagente, solicitou a carga viral e a genotipagem. Vamos solicitar esses exames básicos, vamos dizer assim, né? Minimamente a gente precisa de um laboratório, né, com hemograma, com as transaminases, com creatinina, né? E, se possível, um ultrassom de abdômen, né? O ultrassom vai ajudar a gente a avaliar, né, se tem algum sinal de hipertensão portal, se tem alterações de ecotextura do parênquima hepático, se tem esplenomegalia, né? Então, o ultrassom pode nos ajudar. Se tem nódulo, né, sugestivo de hepatocarcinoma. Então, sempre que possível, a gente vai pedir um ultrassom também, né? Eu sei que a realidade dos serviços ali de atendimento. Eu sei porque eu também trabalho num serviço de prefeitura, né? E a gente sabe que às vezes tu pede um ultrassom e são 6 meses para conseguir um ultrassom quando consegue, né? Então, o que eu digo para vocês aqui é importante solicitar, mas isso não vai restringir o tratamento. De novo, todo paciente virêmico tem indicação de receber remédio, tá? Agora, esses outros exames, né? Pelo menos um hemograma, ALT e creatinina é mais fácil da gente conseguir, né? E são super importantes, vão nos ajudar. A gente vai falar de novo daqui a pouquinho. E aí, outro fator, né? Outra faz parte a avaliação inicial do paciente é o estadiamento da fibrose hepática, né? Então, a gente sabe, né? Essa figura traz os estágios, né? Então, um fígado novinho, né? Um fígado lisinho, né? Com aspecto brilhante, né? O fígado pode ser uma pessoa que é infectada pelo vírus C há 10, 15 anos, né? Ainda vai ter um fígado com esse aspecto saudável, né? No entanto, essa cicatrização, né? Essa inflamação causada pelo vírus leva à cicatrização, né? Essa cicatrização são áreas de fibrose, né? Assim como quando a gente tem um machucado, uma queimadura, um corte, que faz fibrose, né? Faz aquelas áreas cicatriciais, e exatamente o mesmo acontece com o fígado. Mas pensem, né? Décadas de inflamação e cicatrização. Inflamação e cicatrização, então essas áreas de fibrose vão progredindo, né? Até chegar num estágio de cirrose, né? Quando essa fibrose já acomete grande parte do parênquima hepático, né? Então, e aí, né, esse fígado com cirrose, né? Esse fígado com alteração da sua arquitetura, né? Ele pode fazer nódulo, né? Então ele pode fazer um câncer, né? Que é o hepatocarcinoma. Então, quando a gente vê o paciente lá no primeiro momento, né? A gente não sabe, né? Qual é o estadiamento da fibrose. E como é que a gente está? Isso é importante por quê, né? Porque isso vai definir
gravidade e prognóstico, né, do paciente. É mesmo o paciente com cirrose, né? Se é uma cirrose compensada, o prognóstico é melhor do que aquele paciente com cirrose descompensada, tá? Então, quais são o que a gente tem, né, para estadiar a fibrose hepática? São essas três estratégias, né? Ou a gente biopsia o paciente, ou a gente faz uma elastografia, ou a gente faz o cálculo de APRE e FIB4, que são scores de biomarcadores, tá? Mas, independente disso, tá? Eu reforço de novo, todo paciente com hepatite C deve receber terapia antiviral, independente da fibrose hepática, tá? Não é porque ele não, ou porque ele é cirrótico que ele não deve receber tratamento, né? Ou então só os cirróticos devem receber tratamento. Isso a gente já superou esse momento, né, aqui no Brasil, né? Quando a gente começou esses novos tratamentos, sim, a gente só indicava para os pacientes com doença mais avançada, mas por uma questão logística de disponibilidade de remédio, né? A gente tratou primeiro os mais graves. Hoje a gente não tem falta de medicamento de hepatite C, então a gente trata todo mundo, né? Justamente para tratar uma pessoa com o fígado saudável para evitar que ela progrida para cirrose ou câncer, tá? Então, lembrem-se disso. E quais são esses? Então, vamos falar um pouquinho sobre essas estratégias, né? Isso que a gente tem como estadiar a fibrose. Então, o exame mais conhecido, o exame de biópsia, né? Ele vai nos dar, tem várias classificações, né? Sociedade Brasileira de Patologia e de Metavir, né? Metavir é o mais conhecido, né? Então, ele vai nos dar a fibrose, né? Essa alteração arquitetural e a atividade inflamatória, né? Esses dois parâmetros, o A e o F. Então, o F de 0 a 4 e o A de 0 a 3, né? Segundo o Metavir. Então, a gente vê lá, resultado de biópsia, o paciente F2 a 3, né? Então, ele tem uma fibrose grau 2, então já está na metade do caminho para a cirrose, né? E tem uma atividade inflamatória grau 3, então uma atividade moderada, uma atividade importante, né? Então, esse paciente está progredindo a sua doença, né? A gente tem a biópsia hepática. Mais recentemente, a gente tem essa possibilidade, né, de utilizar um exame que é não invasivo, né, que é a elastografia hepática, né? A elastografia hepática, ela varia a rigidez, né? Então, endurecimento do fígado, né? A fibrose deixa o fígado duro, né? Então, é isso que a elastografia vai nos dar, né? A unidade é o quilopascal. O exame de elastografia é um exame como se fosse um ultrassom, né? Muda um pouquinho o transdutor que é utilizado, né? Que não é exatamente o equipamento de ultrassom, e, obviamente, né, é um exame operador dependente. Então, o profissional que está fazendo o exame, né, tem que ser treinado para aquilo ali, né? Mas ele é muito bom para nos dar, então, esse estadiamento de fibrose, né? Alguns guidelines já colocam a elastografia como padrão ouro, né, para estadiar a fibrose. É um exame não invasivo, então não oferece risco nenhum para o paciente. E a gente tem os scores de biomarcadores, tá? Que é o APRE e o FIB4, né? Isso aqui, o que é isso, né? Então, score de biomarcador, né? A gente põe os valores nessas fórmulas, né? Isso é relacionado, o resultado desses marcadores APRE e FIB4 é relacionado à fibrose, né? Então, a gente precisa, para calcular o APRE, a gente precisa de valor de AST, tá? O valor de referência ali do laboratório e a contagem de plaquetas, né? Isso aqui é uma fórmula, tem aplicativos que calculam isso, né? Raiz quadrada de não sei o quê. A gente põe os valores na fórmula e a gente vai ter esse resultado. A mesma coisa vale para o FIB4, tá? Então, isso a gente sempre calcula, né? Então, o que a gente tem, né? Se o APRE é abaixo de 0,5, né? A gente faz esse cálculo. Se o resultado for menor do que 0,5, então esse paciente tem baixa probabilidade de ser F2, F3 ou F4, né? Então, provavelmente ele é F0 ou F1, né? Né? Isso já tem vários estudos que fizeram essa correlação, né? Então, isso nos dá bastante segurança para utilizar o APRE e o FIB4 na nossa prática clínica, né? Por quê? Porque a gente sabe, né, que nos nossos ambulatórios
não é fácil de conseguir biópsia, né? Então, eu dou um exemplo que aconteceu comigo recentemente, né? Um paciente com hepatite B que tinha indicação de biópsia hepática, né? Não poderia ser nenhum outro exame. Ele voltou para mim depois de 4 anos que eu solicitei a biópsia, né? Então, assim, não é fácil de conseguir. Então, biópsia não é simples de conseguir, um exame invasivo, né? Precisa de um profissional treinado, né? Treinado para tratar as complicações da biópsia hepática também. Normalmente ela é feita em regime hospitalar, né? Então é um pouquinho mais difícil de conseguir. A elastografia é um exame que a gente fala, ele é lindo de se ver, mas a gente não tem disponível no SUS, né? Aqui em Santa Catarina, a gente não tem elastografia na rede pública, né? Então, o que nos sobra na vida real para estadiar a fibrose, né, são os scores de biomarcador APRI e FIB4, né, que vão muito bem, nos dizem mu muita coisa. Então, se a gente calculou e o APRI abaixo de 1, esse paciente tem baixa probabilidade de ser cirrótico, né? Então, ok, provavelmente ele não é cirrótico, a gente fica tranquilo com isso, tá? No entanto, se o APRI é acima de 2, então a alta probabilidade de ser cirrótico, a gente vai ter que ter um cuidado maior com esse paciente depois, tá? E existe aí uma zona cinzenta do APRI, né, que é entre 1 e 1,49. E a gente pode utilizar, né, a gente pode, na nossa prática clínica, né, sempre fazer esse cálculo, né? Lembra o que a gente precisa para calcular, né? Então, para o APRI, valor de ST, o valor de referência do laboratório e as plaquetas, e para o FIB4, a idade do paciente, valor de ST e plaquetas, né? Que são exames, né? Como eu coloquei ali alguns slides para trás, são exames que a gente sempre solicita, né? Nessa avaliação inicial do paciente com hepatite C. Então, é muito fácil da gente conseguir e é orientado que a gente sempre calcule, tá? E aí, voltamos então lá para o nosso fluxograma de diagnóstico, né? Então, a gente tem um paciente que foi feito a carga viral e veio detectado. Então, um paciente que confirmou a infecção pelo vírus C. Está aí ele confirmado. E a gente vai calcular o APRI, certo? Se o APRI, né? E aí a gente vai ver né, aonde esse APRI se encaixa, né? Menor do que 1, maior do que 2 ou entre 1 e 2, tá? Independente do APRI, a gente deve prescrever terapia antiviral, tá? E vocês, né? O nosso objetivo é que vocês estejam aptos a prescrever terapia antiviral para esses pacientes, tá? Independente do APRI. É óbvio que se o paciente tem um APRI que sugere que ele seja cirrótico, né, é importante que esse paciente seja avaliado também por um especialista, né? Então, sim, a gente vai encaminhar esse paciente para o ambulatório de gastro, ou de hepato, ou para o infecto, avaliar também, né? Mas o que eu quero que fique claro é que, ainda assim, esse paciente deve receber tratamento, tá? Tratamento antiviral, né? Às vezes aí a gente encaminha e aí ele demora 6 meses para chegar no ambulatório de hepato. Nesses 6 meses ele já podia ter curado a hepatite C, né? Então, pelo menos ele vai demorar 6 meses para chegar no ambulatório de hepato, mas ele vai chegar já sem o vírus, tá? E para esses pacientes, né, com suspeita de fibrose mais avançada, além daqueles examezinhos básicos lá, aí é bom a gente avaliar a função hepática também, né, com o coagulograma, com a albumina, solicitar alfa-fetoproteína, né, enfim, outros exames de função hepática, né, ultrassom sempre que possível, e a endoscopia, né, se a gente suspeita, né, de que ele tenha hipertensão portal, né? Então já tá plaquetopênico, tem uma esplenomegalia, né? Então pode ter hipertensão portal. A gente solicita endoscopia também para avaliar a presença de varizes esofágicas, tá? Mas reforço, independente disso, essa pessoa merece tratamento antiviral, tá? Aqui falando um pouquinho da cirrose, tá? Né? A gente entre os pacientes cirróticos, né? É importante a gente calcular ver em que classificação de Child que ele se enquadra, né? Então, a classificação de Child são esses os parâmetros que avalia, né? Então, a bilirrubina, a albumina, a presença de ascite, um distúrbio neurológico, né? Que é a encefalopatia e alteração de protrombina. Então, a gente, né, vai ver, então, por isso que esses pacientes, né, com suspeita de cirrose, a gente deve pedir outros exames, né? Além daqueles
daqueles básicos. E aí, a depender do valor, né, a gente vai somar pontos, né? A gente olha para essa tabelinha aqui e vai somando pontos. Tá? E aí, então, se o score de Child for entre 5 e 6 pontos, né? Por exemplo, a bilirrubina é 1,5, aí soma um ponto. A albumina é 3,8, soma um ponto. Ele não tem ascite, ele não tem encefalopatia, então soma mais um, soma mais um. E o INR é 1,5. Então, somou 5 pontinhos aqui. Então, ele é um Child A, tá? Entre 5 e 6 é Child A, que é cirrose compensada. Um paciente com cirrose compensada, muito provavelmente, se a gente tirar o fator de agressão do fígado, né? Então, se a gente para de beber, a gente tira o vírus, a gente erradica o vírus, essa cirrose vai continuar compensada, ele não vai descompensar, né? Um pouquinho mais grave são os pacientes com cirrose descompensada, né? Que é Child B de 7 a 9 pontos ou Child C maior do que 10, né? Esses pacientes aí, né? Provavelmente aquele paciente com ascite volumosa, que internou com hemorragia digestiva e depois fez ascite, né? Muito provavelmente os pacientes com cirrose descompensada não vão ser, né, a rotina de vocês nos ambulatórios, né? Esses pacientes descompensados, eles tendem a procurar serviços de urgência e emergência, né? Mas é sempre importante a gente fazer esse cálculo do Child, né? Porque isso é um critério de gravidade até na hora do encaminhamento. Tá? Muito bem, e aí vamos falar do tratamento, tá? Qual é o objetivo do nosso tratamento? Tá? O objetivo do nosso tratamento é RVS, que é resposta virológica sustentada. Então, a gente fala, o paciente tomou remédio, tratou e alcançou RVS. O que, que é RVS? É a cura. Tá? Hepatite C, vocês lembram, eu falei lá no começo, o vírus C é um vírus RNA, né? Então, por ser um vírus RNA, ele não incorpora ali no material genético do seu hospedeiro, né? Então, a gente sim consegue fazer uma cura esterilizante, a gente consegue erradicar a infecção, né? Com os remédios que a gente tem hoje, a gente consegue isso, né? Então, voltando um pouquinho ali na história, né, da infecção pelo vírus C, quando a gente começou a tratar, né, então descobriu ali nos anos 90 os tratamentos muito ruins, né? Então, a gente não tratava todo mundo, não dava remédio para todo mundo, porque o remédio era muito ruim, né? Os remédios baseados em interferon, né? Tratamentos com uma chance de cura não superior a 50%, né? Então, a gente era muito ruim tratar hepatite C, né? E a história, né, do tratamento da hepatite C começou a mudar a partir de 2013, né? Então, a gente tem remédios altamente eficazes, esquemas só por via oral, esquemas livres de interferon, de duração curtinha, né, de 12, 16 semanas, na maioria das vezes, baixa chance de resistência, que o mesmo remédio pode ser usado para qualquer um dos genótipos, super bem tolerados, super seguros e com um custo cada vez mais baixo, né? Então, a gente brinca, né, praticamente o perfectovir, né, o antiviral perfeito, né? Praticamente a gente conseguiu isso na hepatite C, né? Aqui, só para vocês, né, título de curiosidade, a história da natural da infecção, do tratamento da hepatite C. Então, ó, lá nos anos 90, né, assim que se conheceu o vírus, a gente utilizava interferon convencional por 6 meses. Ó, aqui é a taxa de RVS, né, de resposta virológica sustentada, 6%, né? Aí depois a gente passou a usar interferon convencional por 12 meses, né? Aumentou um pouquinho. Aí a gente começou a usar ribavirina, associou o interferon com a ribavirina. Aumentou um pouquinho, né? Deu um salto, na verdade, né? Nas taxas de curar. Um terço dos pacientes a gente curava. Dependia do genótipo, dependia de um monte de coisa, né? Depois, né, ampliou o tratamento, né, estendeu o tratamento, né? A partir dos anos 2000 a gente começou a usar interferon pegilado, né, que é um interferon com uma molécula que fazia com que ele tenha uma melhor absorção, né, e aí podia ser utilizado só uma vez por semana, né? Então foi uma revolução no tratamento, né? Depois associação de ribavirina, chegamos a 50%, e a gente ficou muito tempo ali, dos anos 2000, começo dos anos 2000, até 2013,
tá? Que foram os primeiros antivirais de ação direta, a gente tinha interferon e ribavirina, que era uma porcaria, né? Muito efeito colateral, interferon muito, muito mal tolerado, muitas contraindicações, doença psiquiátrica, uso de droga, depressão, problemas de tireoide, né? Todas contraindicações para utilizar interferon, muito efeito colateral e com uma chance, né, essa chance de cura pífia aqui que não passava de 50%, né? E era o que a gente tinha. E aí, o que acontece? Muitos pacientes que foram diagnosticados ali anos 2000, começo dos anos de 2010, a gente dizia, olha, não precisa tratar. Né? Porque de fato a gente só tratava quem era mais grave, né? Quem era F3, quem era F4, porque, né, a gente sabia a progressão era lenta, né? Então, um paciente que era F0, F1, provavelmente ele ia ficar mais 10, 15 anos com o seu vírus ali sem ter nenhuma complicação, né? Então a progressão era lenta e o tratamento era muito ruim, com uma baixa chance de cura. Então a gente só tratava quem era mais grave. E o que acontece é que muitos pacientes foram orientados dessa forma ali. E sumiram dos ambulatórios, né? Ah, não preciso tratar e sumiu, nunca mais buscou tratamento. E aí, a partir de 2011, com os primeiros antivirais, né? O bocevir e o telaprevir, que usava junto com interferon e ribavirina, mas mais a partir de 2013, né? Com os antivirais de ação direta, a gente fala DAAs, né? Antivirais de ação direta, a sigla em inglês. Então, a gente começou o esquema sem interferon e veja que a taxa de sucesso, né, subiu para 95%. Hoje, os estudos de vida real mostram taxas de RVS 97%, 98%. Né? Então, a gente começou a tratar. Então, a partir de 2013, 2015, aqui no Brasil, 2018, né, essa recomendação de tratar todo mundo. Né? Só que acontece que muitos pacientes não voltaram mais para os serviços para serem tratados, né, com essas novas drogas, e aí voltam cirróticos, né? Isso é um problema que a gente ainda vê. Tá? Aqui só, né, uma outra curiosidade. Então, a gente evoluiu muito, né, quando a gente fala em taxa de sucesso, né? Esse quadro da esquerda aqui, né, em azul, ele mostra que a taxa de sucesso individual, né, a chance de resposta subiu muito ao longo dos anos, né? Então, mais de 95% das pessoas tratadas para hepatite C cura a infecção. Mas quando a gente olha para, né, para a população, né, mesmo com esses novos tratamentos, menos de 10% dos infectados, né, isso dados globais, né, então menos de 10% dos infectados no mundo foram tratados para hepatite C. Né? Então, se a gente está muito longe de eliminar, né, até 2030, a gente tem muito trabalho pela frente. Né? Então, para termos individuais, melhorou muito, mas para a população, não, a gente não está conseguindo achar as pessoas e tratar de fato. Tá? Então, a gente precisa ir atrás desses indivíduos. Eu reforço aqui, esse é nosso papel. Em relação aos esquemas de tratamento, então, tá? O que a gente tem hoje, tá? Então, hoje, eu digo hoje, até daqui um mês, no máximo 2 meses, né? Até que a gente. Enquanto a gente tiver estoque de sofosbuvir e ledipasvir, tá? Que é a droga, né? Uma droga que só funciona para genótipo 1, né? Então, enquanto esses estoques não acabarem, a gente precisa genotipar e a gente vai tratar genótipo 1 com sofo e ledipasvir por 12, 8 a 12 semanas, 8 semanas, situações muito específicas de carga viral baixa, né? Então, praticamente ninguém, né? Se a gente colocar 12 semanas, né, como tratamento, a gente vai acertar para a maioria das vezes, tá? Então, veja, paciente sem cirrose ou cirrose com Child-Pugh, 12 semanas. Os descompensados é que o tratamento, né, talvez tenha que ser, talvez não, deve ser prorrogado, né, por 24 semanas. E para todos os outros genótipos, a gente usa sofovelpatasvir, tá? Também por 12 semanas e 24 se for cirrose descompensada. E vejam a posologia, tá? Os comprimidos são coformulados, então sofosbuvir é um comprimido uma vez ao dia. Então, a gente toma um, né, o tal do perfectovir, né? Um comprimidinho uma vez ao dia. Sofosbuvir também, um comprimidinho uma vez ao dia, tá? Só isso, sem grandes complicações. A partir, então, isso é o que a gente tem por enquanto, por mais uns 2 meses, talvez.
A partir do momento que a gente tiver só esquemas pangenotípicos, né, então a única coisa que a gente vai precisar avaliar, né, é se o paciente é cirrótico, né, descompensado ou não, né, e o clearance de creatinina, tá? Então, quando o clearance de creatinina é acima de 30, né, a gente vai dar sulfovelpatasvir para todo mundo, tá? Por 12 semanas, e se for cirrótico descompensado, aí a gente vai dar por 24 semanas, né? Ou então a gente pode associar ribavirina por 12 semanas. Vejam bem, o objetivo da gente aqui hoje não é que vocês tratem paciente cirrótico descompensado, né? Eles não são, eles são a minoria, né? E esses pacientes a gente obrigatoriamente vai, esse paciente tem que ser visto pelo especialista, né? O cirrótico descompensado. Mas se vocês tiverem segurança em tratar os cirróticos compensados e a grande maioria dos não cirróticos, né? Vocês já vão conseguir tratar muita gente, tá? E se o clearance de creatinina for menor do que 30, né? Então, o que o protocolo coloca? Então, o mesmo sulfovelpatasvir, ou então glecaprevir e pibrentasvir, tá? E aí é que muda o tempo de tratamento, né? Sem cirrose 8 semanas, Xail de A 12, né? E Xail de B ou C associa ribavirina por 12 semanas também. Então, se vocês souberem tratar não cirróticos ou no máximo um Xail de A, né? Já tá de muito, muito bom tamanho. E para situações de exceção, né? Quando esse primeiro tratamento não funcionou, né? A gente fala chance de RVS 95, 97%. Eventualmente, a gente vai acontecer de não ter RVS, né? 5, 3, 5% dos pacientes não vão ter RVS, normalmente porque eles não tomaram o remédio, né? Porque a adesão não foi boa. Então, para esses pacientes, tem os esquemas de retratamento, né? Que eu coloco aqui, mas esse paciente, né, obrigatoriamente vai ser encaminhado para o especialista, né, para avaliar isso direitinho, né? Então, o que o nosso nossos documentos, né, do Ministério da Saúde colocam, né, retratamento é com glecaprevir pibrentasvir por 16 semanas, né, associado ou não à ribavirina, tá? Essa aqui é a carinha dos remédios, né, o sulfolidipasvir é o Harvone, então, 90 miligramas de lidipasvir, 400 de sulfo, coformulado, um comprimido uma vez ao dia, tá? O sulfovelpatasvir é o Epiclusa, também um comprimido uma vez ao dia. E o GP, né, glecaprevir pibrentasvir, aí são três comprimidos uma vez ao dia, tá? Pronto, acabou isso, né, para a grande maioria dos pacientes, 12 semanas, tá? A única coisa que a gente precisa ficar atento é em relação às interações medicamentosas. São poucas, mas elas existem, né? Então, sempre antes de prescrever um tratamento de hepatite C, convém pôr num dos aplicativos, né? Esse aqui é da Universidade de Liverpool, tem outros, né? Eu gosto bastante desse, tem aplicativo para celular também, né? Então, a gente vai pôr ali, né? Põe o nome dos remédios que o paciente usa, escolhe o tratamento antiviral que a gente pretende passar, e aí o aplicativo vai nos dar se é possível ou não utilizar isso, tá? Eu só faço uma observação aqui, né? O que é mais comum, né? Então, assim, os anticonvulsivantes, né? Carbamazepina, fenitoína, fenobarbital, oxicarbazepina, isso aí sempre a gente tem que ficar atento, né? Normalmente interage. É, tanto com o sulfolidipasvir quanto com o sulfovelpatasvir, alguns antirretrovirais interagem também, então, eventualmente, a gente tem que trocar o esquema antirretroviral do HIV, né? E aí, especialmente para o glecaprevir, né, que interage com darunavir, né? Mas isso a gente vai pôr ali no aplicativo, né? E normalmente, de novo, né? Normalmente os pacientes co-infectados, eles vão estar na mão do especialista também, né? Então, isso já vai ser avaliado. Tá? E aí voltamos ali para o nosso fluxograma. Então, a gente prescreveu tratamento antiviral com sulfolidipasvir ou sulfovelpatasvir, tá? E aí, como é que a gente avalia se o tratamento funcionou ou não, tá? A gente faz um exame de carga viral, né, um PCR-HSV, entre 12 e 24 semanas após o fim do tratamento. Vejam que não é necessário ficar fazendo exame de monitoramento durante o tratamento, a não ser que os cirróticos descompensados, aí sim, né, se for usar ribavirina, se não, não precisa nem pedir exame de acompanhamento. O paciente vem, a gente prescreve o tratamento, ele sai com um remédio
E a gente orienta que ele tome, né? Orienta a adesão e ele volta só se tiver algum efeito colateral, alguma coisa que é super raro, né? A grande maioria dos pacientes tolera super bem. A gente só vai pedir esse exame de carga viral, então, entre 12 e 24 semanas depois do fim do tratamento, para avaliar resposta virológica sustentada. Então, se a carga viral for não detectada, esse paciente alcançou a RVS, ótimo. Se for detectado, ou seja, falhou com o tratamento, muito provavelmente porque não usou, né? Ou usou e parou e aí voltou a usar. Então, isso a gente tem que reforçar muito bem com o paciente, né? Antes de prescrever. A gente tem que acertar, a chance de dar certo é muito grande, mas a gente tem que acertar na primeira vez, né? Se esse paciente, então, não funcionou o tratamento, obrigatoriamente a gente vai encaminhar para avaliação especializada, né? Para avaliar o retratamento. E como a gente acompanha os pacientes após RVS, né? Depois que eles curaram a sua hepatite C, como é que a gente vai acompanhar? Então, os pacientes que eram fibrose F0, F2 ou então APRI menor do que 1, esses pacientes podem receber alta, tá? Eles têm um comprometimento hepático pequeno, né? A gente tirou o fator de agressão, que era o vírus, e esses pacientes vão viver muito bem com o seu fígado, eles podem receber alta, né? Por outro lado, os pacientes F3 ou F4, ou então aqueles com um APRI maior do que 1, esses pacientes, né, então já têm uma fibrose avançada, então eles devem ficar em acompanhamento, né, para rastrear hepatocarcinoma e varizes de esôfago, né, quando indicado. Então, para esses pacientes, a gente não vai poder dar alta, né? Eles vão ficar ali amarrados nos nossos serviços. Então, mais um motivo para a gente tratar todo mundo quanto antes, né, para poder dar alta depois. E, obviamente, né, para todos os pacientes, a gente tem que fazer essas orientações, né, em relação à prevenção da reinfecção, né? A gente já tem relatos de reinfecção pelo vírus C, mais de uma reinfecção, inclusive, né? Então, isso é possível, a gente tem que orientar, né? E, claro, né, manter a abstinência ao álcool, né, controle de peso, né, controle de outras doenças que possam contribuir ali para a doença hepática do paciente, né? Então, isso aí vale para todo mundo, tá? Mas muito simples de tratar a hepatite C, tá? Muito fácil, né? Cada vez mais fácil o tratamento da hepatite C. Eu acho que a gente pode deixar as perguntas para o final. Vamos falar de hepatite B e aí no final a gente deixa, faz um compilado de questionamentos, tá? Então vamos continuar com a hepatite B. Tá. Então, aqui diferente então do que a gente viu lá no vírus da hepatite C, né? Então, chama atenção, né? E vocês lembrem disso também. O vírus B é um vírus de DNA, tá? E aí, por conta disso, ele é um vírus oncogênico, né? Esse material genético do vírus B, ele fica, ele fica integrado no material genético do hospedeiro, né? Então, por conta disso, é um vírus oncogênico, né? Ele tem essa estrutura, eu vou falar muito rapidamente aqui para vocês, é que isso gera muita confusão na interpretação dos marcadores sorológicos. Então, eu vou falar aqui rápido, assim, tentar explicar de forma clara e sucinta, né? Então, entenda que o vírus da hepatite C, né, ele tem três grandes estruturas, vamos dizer assim, né? Então, ele tem um envelope, né, que é constituído por esse envelope lipídico e pelo antígeno de superfície, que é o HBsAg. Lembrem-se desse nome, tá? Tem a parte mais central, que é o núcleo capsídeo, né? No núcleo capsídeo, então, tem o antígeno do CORE, né? O antígeno central, e tem o DNA, né? Essa dupla fita incompleta de DNA, né? Ali no núcleo capsídeo. E ele vai ter a DNA polimerase, né? Que é uma enzima que tem função de transcriptase reversa, né? Então, apesar de ser um vírus RNA, um vírus DNA, ele vai ter essa enzima, né? Justamente essa transcriptase reversa né, na hora da replicação, para ajudar a concluir a formação dessa fita de DNA, que é uma fita incompleta, tá? E ele vai ter também o antígeno E, que é o antígeno E a gente entende como sendo algo mais solúvel,
né, que está ali meio que pulverizado, né, em todo o vírus. Então, lembrem-se disso, tá? A gente tem o antígeno S de superfície, o antígeno E, que é esse que tá pulverizado, e o antígeno C, que é do core, o central, tá? O antígeno C a gente só vai encontrar no hepatócito, tá? Então, só se a gente biopsiar o fígado desse indivíduo. Então, a gente não encontra o antígeno C no sangue periférico, tá? Por outro lado, o antígeno S e o antígeno E, sim, a gente dosa no sangue periférico do paciente, tá? Fiquem com isso nas suas mentes por enquanto, tá? Em relação à epidemiologia da infecção pelo vírus B, né? Então, assim como da hepatite C, tem áreas com alta prevalência, né? Mais ali no Oriente Médio, né? As Américas aqui são consideradas regiões de prevalência intermediária baixa, né? No entanto, no Brasil, a gente tem áreas de alta prevalência. Aí a gente já vai falar sobre isso, tá? Em relação a dados da OMS, né, a gente tem 250 milhões de portadores crônicos, né? Só 10% são diagnosticados, né? A prevalência, tá, de 0,52, né? Lembra, a prevalência da hepatite C, 0,7, né? Vocês me desculpem, eu não coloquei os dados atualizados aqui, tá? Do último boletim, tá? Mas até 2019, 247 mil casos, né? Provavelmente chegamos em torno dos 300 mil casos confirmados, aí 300 e alguma coisa, até 2021, tá? E até 2018, 16 mil óbitos. Aqui, em relação à taxa de detecção, né, do Brasil, 3,4 em 2021, 3,4 casos por 100 mil habitantes. Santa Catarina, de novo, né, destaca, né, e aí aqui, ó, a taxa do estado em laranjadinho, bem superior à taxa da capital, né? E também, como a hepatite C, historicamente, taxas de detecção superiores à taxa nacional, né, aqui em Santa Catarina. A gente teve essa queda aqui a partir de 2020, durante a pandemia, mas sempre com taxas muito altas. E aí aqui chamo a atenção, né, para vocês. A gente falou hepatite C, especialmente no região aqui litorânea, né, região carbonífera, região litorânea, e hepatite B em Santa Catarina, região oeste, extremo oeste, ali região de Xanxerê, tá? A principal forma de transmissão, vocês certamente sabem, né? Relação sexual desprotegida e transmissão vertical, né? Aqui no estado, inclusive, transmissão vertical chama muito a atenção, né? Esse grande número de casos aqui na região oeste, extremo oeste do estado, muitos são por transmissão vertical, né? E outras formas também, né? Contato direto, solução de continuidade, ou parenteral, ou transfusão, tá? Aqui, né, esse gráfico, ele é interessante que ele mostra a chance de cronificar. Então, eu falei para vocês, hepatite C, 80% das pessoas que têm contato com o vírus cronificam, 20% elimina. Para hepatite B, a chance de cronificar varia conforme a idade com que a pessoa tem contato com o vírus. Então, se a pessoa tem contato ali no logo após o nascimento, né? Então, a mãe era portadora do vírus B, né? E o bebezinho já tem esse contato, então a chance de cronificar é de 90%, né? Por outro lado, se o indivíduo adulto tiver o contato com o vírus B por transmissão sexual, por exemplo, a chance de cronificar em torno de 5%, tá? Então, por isso que varia tanto, né? As pessoas que têm a infecção pelo vírus B, né? Né, a gente tem que ver, né, muitas vezes a gente encontra uma pessoa que tem só uma cicatriz sorológica, né, de contato prévio, né. Entre aqueles pacientes que têm uma infecção crônica, né, então várias coisas podem acontecer, né. O paciente pode ficar num estágio de latência e nunca vir a desenvolver sintomas, ou mesmo nunca progredir a fibrose hepática, né? Em torno de 30% só vão desenvolver cirrose, né? Entre os pacientes com cirrose, né, obviamente pode ter descompensação,
da cirrose, né, evoluir, então progredir ali no child, ou então ele pode evoluir com carcinoma hepatocelular, né? Uma coisa que chama atenção na hepatite B é que, por ser um vírus DNA, que é um vírus oncogênico, o paciente pode pular a fase de cirrose, né, e da infecção crônica para um hepatocarcinoma, sem ter cirrose, né? Isso não é comum, né? Não mais do que 5% dos pacientes infectados desenvolvem-se o hepatocarcinoma sem cirrose, né? Mas isso está descrito, então por isso que todos os portadores do vírus B devem ser monitorados, independente de receber ou não tratamento, tá? Então vamos lá, voltando aos nossos marcadores. Então a gente já explicou, a gente tem os marcadores virais, né, relacionados aos antígenos do vírus: HBsAg, HBeAg e HBcAg. Para cada antígeno, o corpo da gente vai produzir, né, o corpo do indivíduo infectado vai produzir um anticorpo. Então, contra o antígeno S, vai produzir o anti-HBs, tá? Contra o antígeno E, ele vai produzir o anti-HBe. Contra o antígeno C, ele vai produzir o anti-HBc, tá? Os anticorpos, todos podem ser dosados em sangue periférico do indivíduo, né? E a gente tem, para o antígeno C, a gente tem duas frações, né? A IgM e a IgG, né? Que é o marcador de infecção aguda e crônica, tá? O que que o nosso teste rápido vê? O teste rápido de hepatite B, ele vê HBsAg, né? Então, quando vocês fazem lá um teste, isso a gente tem que saber, né? Quando a gente está fazendo um teste de hepatite B, o que que tu tá vendo? O que que esse exame te mostra? Ele não te mostra anticorpo, né? Então, ele é um teste de antígeno. Por conta disso, ele já é um teste confirmatório, né? Então, se a pessoa tem o um antígeno, o HBsAg, ela tem o marcador de infecção, né? Ela tem o vírus no seu organismo, né? Os outros exames, eles vão nos auxiliar no estadiamento, tá? Mas eles não vão ser necessários para confirmação da infecção, tá? Aqui na infecção, né, o padrão de infecção aguda, então, é o primeiro, quando assim que o indivíduo tem o contato com o vírus B, o primeiro marcador que se eleva, né, que começa a ser detectado no sangue periférico é o HBsAg, tá? Em seguida, o HBeAg. É isso, muitas vezes antes até do paciente começar a apresentar sintomas, né? Na sequência, ele começa a ter a produção de anticorpos. Então, o primeiro anticorpo é o anti-HBC, inicialmente na fração IgM, né? E depois na fração IgG, tá? E percebam, né? Então, quando é uma infecção aguda que não cronifica, o HBsAg, a linha vermelha, ele vai aumentar e depois vai diminuir em até 6 meses, né? 24 semanas depois da exposição. Para de ser detectado o HBsAg, ou seja, a infecção não cronificou, né? E aí vai ter produção de anti-HBc, e essa produção persiste, né? E aí, depois que desaparece o HBsAg, é que vai surgir o anti-HBs, né? Que é um marcador de que o vírus foi eliminado, certo? Por outro lado, na infecção crônica, ou seja, quando o indivíduo não consegue eliminar o vírus, tá? Então, de novo, o primeiro marcador que aparece é o HBsAg, tá? E veja, é uma infecção crônica, então o HBsAg persiste, tá? Então, aqui vai um conceito para vocês: o HBsAg é o marcador de infecção crônica, né? A infecção crônica pelo vírus B, ela é definida pela presença do HBsAg no sangue periférico. Então, se vocês fazem um teste rápido num paciente e veio positivo, né? O teste rápido é HBsAg. Essa pessoa tem hepatite B, tá? Ela é aguda ou ela é crônica, né? A gente, num primeiro momento, a gente pode não saber, né? Muito provavelmente é crônica, né? Se o paciente não tem sintoma, não tem nenhuma exposição recente, é uma infecção crônica, só que a gente está pegando só naquele momento, né? Fez uma fotinho ali do momento. Ainda na infecção crônica, então, o HBeAg, ele persiste, a persistência dele não define duração de sintomas nem nada, né? Ele pode, o HBeAg vai ser um marcador de replicação, né? Então, ele é utilizado para a gente definir sobre tratamento, né? A fração anti-HBc IgG também vai persistir,
né? E o anti-HBC IgM vai subir e depois vai diminuir. Então, na infecção crônica, o indivíduo vai ter HBsAg reagente, anti-HBC reagente e HbAg ou anti-HB, isso é indiferente, tá? Mas o S e o anti-HBC vão ser presentes na infecção crônica e veja como o HbsAg não caiu, ele não produziu anti-HBs, tá? E esse aqui é o fluxograma, né? Que o manual, aquele manual amarelinho que eu mostrei lá no comecinho, né? Esse, o fluxograma de diagnóstico que o manual coloca. Então, a gente faz o teste rápido, avalia, né, se é um teste válido. Se foi, se é válido e o resultado for reagente, então sim, né? A gente vai coletar teste molecular, né? Vai encaminhar para o diagnóstico, para o acompanhamento, mas esse paciente já tem diagnóstico, né? A gente vai ter que notificar esse paciente, tá? E se o teste for não reagente, né? Então a amostra é não reagente para hepatite B, e aí avaliar só sintoma, enfim, necessidade de repetir aquela amostra, tá? Depender de cada cenário, tá? Essa tabelinha aqui, ele mostra a interpretação, né, desses resultados sorológicos. Então, vamos falar sobre eles. Então, esse primeiro, né? Então, o paciente HBsAg é não reagente, anti-HBC total. E o IgM não reagente e o anti-S não reagente. Ou seja, essa pessoa nunca teve contato com nenhuma das partes do vírus B, né? Então, ela está suscetível à infecção. A gente tem que encaminhar esse indivíduo para vacinação, tá? O segundo padrão aqui. O HBsAg é não reagente. O anti-HBC IgM é. Então, se é não reagente, ele não tem o vírus, né? Não é uma infecção crônica. Já partam desse princípio. Mas ele teve contato com o core, né? Tanto teve contato que ele produziu o anti-HBC total, né? Que é reagente. E produziu também o anti-HBs, ou seja, ele teve contato com o vírus, mas ele eliminou, ou seja, ele está imune após a infecção. O terceiro exemplo, então, de novo, HBsAg não reagente, não tem infecção. Não tem infecção pelo vírus B. Anti-HBC, as duas frações não reagente, ele só tem anticorpos contra o S. Como assim que ele só produziu anticorpos contra o S? Ele não teve contato com o vírus todinho, né? Ele só produziu anticorpos contra a superfície. Como isso é possível? Com vacina, né? A vacina é feito com HBsAg, né? Então ela só estimula a produção do anti-HBs. Então esse aqui é o marcador de imunização após vacina, tá? O quarto exemplo, então, o SHBsAg é reagente, então ele tem infecção, tá? A fração IgM é reagente, tá? E a fração total, indiferente, pode ser reagente ou não reagente, tá? E o anti-HBs é não reagente, ou seja, ele tá lá no comecinho, né? Lá no comecinho da infecção. É provavelmente uma infecção recente com menos de 6 meses. É que a gente precisa avaliar sintomas, né? Pode ser uma hepatite B aguda. E o último exemplo aqui, né? Então, ele tem um HBsAg reagente. Vocês fizeram lá o teste rápido. Aí, encaminhou para os outros exames. A fração IgM é não reagente e o anti-HBs total é reagente. E o anti-HBs não reagente. Isso aqui é o caso clássico da infecção crônica pelo vírus B. A grande maioria dos nossos pacientes, né, a gente vão, né, vão estar esse vai ser o padrão sorológico dele, né, infectado cronicamente pelo vírus B. Vejam que a presença do E, né, HBAg e anti-HB não ajuda a gente para o diagnóstico, né? Ela vai ajudar a gente a definir tratamento, né? Que aqui não se assustem, né, com essa figura, né? Ele mostra né, graficamente, a evolução da infecção crônica pelo vírus B ali ao longo da vida do indivíduo, né? Então, com base nas transaminases, né, no valor de LT, e na carga viral, né? O paciente passa por estágios, né, ao longo da vida de maior replicação, né, ou menor replicação. Né? Na presença do antígeno E, né? Lembre, o antígeno E ele é um marcador de replicação, né? Então, quando o antígeno E está
está positivo, muito provavelmente a carga viral é mais alta, né? Mas não necessariamente vai ter agressão hepatocelular, né? Que são essas fases que há flutuação de transaminases, que há alteração de transaminases, né? Que são as fases de hepatite, né? Então, nessas fases aqui, né, que a gente chama de clearance imune ou fase de reativação, então, tem replicação, que pode ser mais ou menos importante, né? A carga viral pode ser maior ou menor, e importante, tem agressão hepatocelular. Se tem agressão hepatocelular, né, que a gente avalia através do valor de ALT, né, vai ter progressão da fibrose. Então, esses são os momentos em que a gente deve indicar a terapia antiviral, tá? Então, nem sempre, na hepatite B, diferente da C, não é todo paciente que precisa receber tratamento, né, que precisa receber terapia antiviral. Ele vai receber se ele tem agressão, né, se ele está tendo progressão da fibrose. Tá? E aí, como a gente, né, como facilitar, né, para a gente entender essas fases da evolução, né? Então, a gente precisa avaliar se tem replicação e se tem lesão hepatocelular. Desculpem, passei. Então, a replicação a gente avalia pela presença do HBAG e pela carga viral, o HBV-DNA, e a lesão hepatocelular a gente avalia pelo valor de ALT e pela fibrose hepática, tá? Que, né, da mesma forma, a gente pode estadiar a fibrose por biópsia, por elastografia e até pelos scores de biomarcadores. Tá? Vejam aqui, em relação aos objetivos do tratamento, né, diferente da hepatite C, o objetivo primário do nosso tratamento não é a cura. Né? A gente não tem remédios que erradicam o vírus B do nosso organismo. Né? Então, o objetivo primário do nosso tratamento é aumentar a sobrevida do paciente e reduzir a progressão da doença hepática, né? Por consequência, a gente reduz o risco de transmissão vertical, reduz a reativação e previne o surgimento de manifestações extra-hepáticas. Tá? Se o paciente já é cirrótico, a gente vai dar remédio porque isso previne descompensação. Se ele já tem câncer de fígado, o tratamento previne a recorrência do câncer. Né? E em algumas situações, né, mais pontuais de infecção aguda, né, de hepatite B aguda, na grande maioria das vezes a gente não trata, mas às vezes precisa tratar para reduzir o risco de falência. Tá? Qual é o objetivo do nosso tratamento, então? Né? O resultado ideal seria a perda sustentada do HBsAg, né? Que a gente fala de clareamento da infecção, com ou sem soroconversão para anti-HBs. A gente sabe que a chance disso acontecer é em torno de 1% ao ano, né? Então, não é um desfecho que a gente vai buscar, né? Então, a gente trabalha com desfechos alternativos, que é a resposta virológica, né? Com controle da viremia, com redução da carga viral, a resposta imunológica, então, sempre que possível, soroconversão do E para o anti-E, porque isso é um marcador de menor replicação, e a resposta bioquímica com o controle da normalização das transaminases. Né? Então, esses são os critérios que a gente tem que avaliar para indicar ou não o tratamento. Né? Então, quando eu digo que tratar hepatite B é um pouquinho mais complicado do que tratar hepatite C, né? Então, isso é verdade. Normalmente, né, tem que ter um pouquinho mais, né? Hepatite C diagnosticou, é virêmico, igual ao tratamento. Hepatite B não, a gente tem que avaliar outros fatores, às vezes acompanhar o paciente por 6 meses, 1 ano, né, para ver em que fase que ele está, né, para ver se de fato tem indicação de usar antiviral. Né? Então, a gente tem que avaliar as características familiares, né, como muitas vezes o vírus B é um vírus de transmissão tão vertical, né? Por exemplo, se naquela família alguém que tinha hepatite B, desenvolveu o câncer de fígado, e a gente vai ficar mais propenso a tratar o nosso paciente, né? Por exemplo, a mãe teve câncer de fígado. Né? Por quê? Porque o vírus desse paciente é um vírus talvez com um perfil mais oncogênico, né? Então, com maior risco de desenvolver câncer, talvez esse paciente, né, a gente considere tratar. Então, são esses os marcadores, basicamente, que a gente avalia. Né? O quadro clínico, a presença ou não do antígeno E, valor de transaminase e valor de carga viral. E sempre que possível, né, biópsia e elastografia, né, a gente sabendo da nossa realidade ali nos nossos ambulatórios, né.
Então, a gente sempre vai tratar, né? Independente de qualquer... né? Não temos dúvida. Então, quando a carga viral for acima de 20 mil e transaminases maior do que 2 vezes, né, no paciente e reagente, ou então nesse paciente e reagente que tem mais de 30 anos, né? Mesmo que não tenha esses outros critérios, que é um paciente já com uma replicação mais longa, né, com maior risco de desenvolvimento de especialmente de câncer. Nos que são e não reagente, né, normalmente eles têm carga viral mais baixa, então a gente trata se a carga viral for maior que 2.000 unidades e também se tiver alteração de transaminases maior que 2 vezes. E quem a gente não precisa tratar, né? Quem tem carga viral super alta, mas transaminases normais e enzimas normais, né? É aquele paciente imunotolerante, né? Ele tem o vírus, mas o vírus não está agredindo. Então, a gente acompanha para ver o que vai acontecer, né? Não tende a dar remédio se ele tem menos de 30 anos. Ou então, né, aquele paciente que a gente fala é o portador inativo, né? Uma carga viral extremamente baixinha, né? Abaixo de 2.000 unidades, com enzimas normais. Tá? Mas não é porque a gente não vai tratar que a gente não vai acompanhar, tá? Então, esse paciente, ele, né, esse que a gente não vai dar remédio, eles precisam ser monitorados com enzimas, com carga viral, com ultrassom de abdômen, né, e eventualmente com a avaliação da fibrose, tá? E quem a gente trata independente de qualquer coisa, né? Já falei um pouquinho, a gente reforça aqui, o cirrótico sempre, então, se ele chega pra gente, já é cirrótico, é, tem manifestação de cirrose e tem vírus B, com qualquer viremia a gente trata, né? Se a biópsia mostrar um valor maior do que F2, né? Então fez biópsia, é, não tinha, né, a carga viral não era tão alta, as enzimas não eram tão alteradas, mas fez biópsia maior que F2, ou elastografia maior que 7, né, que corresponde a F2, vai tratar. A história familiar, pelos motivos que eu falei antes, manifestações extra-hepáticas, se ele vai ser imunossuprimido pelo risco de reativação, ou, obviamente, se ele é co-infectado, né, com HIV ou HCV. E como a gente trata? O que a gente tem para tratar a hepatite B? A gente tem o interferon pegilado, né, que é uma droga de duração fixa, né, a gente trata de 12 meses, eventualmente até 24 meses, né, mais raramente. A gente prefere o interferon para os pacientes que são HBe AG reagente, né? E a gente tem as drogas bioral, o entecavir, o tenofovir e agora mais recentemente o tenofovir alafenamida, né, que é o TAF. Tá? Então, essas são as opções que a gente tem. O tenofovir aqui em vermelhinho é a droga de escolha, segundo o nosso protocolo, né? A posologia de cada um deles a gente está vendo aqui, então todos, né, tendo entecavir e TAF são via oral, né, um comprimido uma vez ao dia, o entecavir que a gente pode usar 2 comprimidos só para os cirróticos descompensados, né, e o interferon pegilado aí aplicação subcutânea uma vez na semana. A gente, até março desse ano, a gente não tinha o TAF, né? O TAF é uma opção que a gente tem disponibilizado a partir de março. O TAF, né, para quem não sabe, é um tenofovir. O tenofovir é um inibidor de transcriptase reversa, né? A gente usa para tratar o HIV, né? Ele inibe aquela enzima que eu falei lá no comecinho, né? DNA polimerase, que tem ação de transcriptase reversa, ele inibe aquela enzima, né? Então, por isso que ele, apesar de ser um antirretroviral, ele vai ter ação contra um vírus DNA, né? Parece esquisito, mas é assim que funciona. Então, o tenofovir a gente já usa para o HIV, ele tem ação para o HBV, né, mas é uma droga com um perfil de toxicidade um pouquinho ruim, assim, especialmente toxicidade óssea e renal, né? E às vezes a gente estava ficando sem opção terapêutica para alguns pacientes, e aí a partir da possibilidade de prescrição de TAF, né, então a gente é mais uma opção terapêutica, né? Mas, no entanto, não é a primeira, né? A primeira opção é o tenofovir, né? Se o paciente tem contraindicação ao tenofovir, então a gente tem que ver se ele já usou lamivudina, né? A lamivudina a gente usou muito para tratar a hepatite B há muito tempo, né? E ela, quem já usou lamivudina pode desenvolver uma resistência cruzada ao entecavir. Então, por conta disso, tem contraindicação de usar entecavir, tá? Então, se não pode usar tenofovir por toxicidade óssea ou renal, a gente
a opção seria o entecavir. Aí, se já usou o lamivudina, se nunca usou, a gente vai dar o entecavir. Se já usou, então seria TAF, né? A opção, para o caso óbvio de ele não ter contraindicação ao TAF, tá? Esse quadro aqui é dessa nota técnica de março, né? Então ele coloca aqui quais seriam as contraindicações, né, para o uso de tenofovir, aqui nesses quadros à esquerda, né? Então, clearance de creatina menor que 30, já doença renal estabelecida, né, ou uso de droga potencialmente nefrotóxica ou osteoporose, né? Então, para esses pacientes, a gente vai avaliar se pode ou não usar TAF, ou, perdão, usar entecavir. Se não pode usar entecavir porque já usou lamivudina, então a gente troca para o TAF, tá? Aqui eu destaco para vocês né, em relação às situações especiais de hepatite B, né, a gestação, né, então a gente sabe que a gestação tem um grande risco de transmissão do vírus B, né, especialmente quando a gestante se infecta no terceiro trimestre, né, com um risco de até 60%, né, e especialmente as mães com HBeAg reagente, porque elas têm a carga viral mais alta, né, assim como no HIV. A transmissão, né, o risco de transmissão tá relacionado à carga viral, né? Então, a gente tem que dar uma atenção especial para as gestantes com hepatite B, tá? Eu lembro que não há contraindicação para amamentar, né? Gestantes puérperas com hepatite B podem amamentar. A gente tem que olhar essas mulheres, na verdade, é na gestação. Então, a gente tem que ver a carga viral e a presença ou não do antígeno E, né? Então, esse documento aqui, né, do Ministério da Saúde, ele coloca que se a paciente tiver uma carga viral acima de 200 mil unidades, ela deve receber profilaxia antiviral durante a gestação para prevenção da transmissão vertical. Ou então, se ela for E reagente, né, independente da carga viral, não precisaria nem pedir carga viral, né? Então, se ela for E reagente, ou se a carga viral for acima de 200 mil unidades, a gente deve dar tenofovir, tá? Essa dose de 300 miligramas por dia a partir da 24ª semana, ali, né? No finzinho do segundo trimestre, entrando para o terceiro trimestre. O tenofovir é a única droga que é autorizada para gestante, tá? E aí a gente vai acompanhar essas mulheres aqui, né? De novo, né? Normalmente a gestante com hepatite B, ela vai ser também encaminhada para o serviço especializado, né? Então, não vai ficar só ali na mão de quem está de fato na ponta, né? Ela vai ser acompanhada também ou por infecto ou por um hepato, tá? E aí a gente falou aqui, né, de exames, de como solicita, de como diagnostica, e aí vocês devem estar me perguntando, tá? E aí, como é que eu faço isso, né? Eu lá na prática pediu o teste rápido, o paciente foi diagnosticado, né? Eu fiz o teste rápido, veio positivo. O que que eu, né? Como é que eu faço? E agora? Então eu vou ter que pedir os exames de biologia molecular, né? Eu já falei para vocês, né? A gente tem formulários específicos para isso, tá? De carga viral de hepatite B, de carga viral de hepatite C e de genotipagem de hepatite C, né? Lembrando, a genotipagem a gente pede junto com a carga viral. Vai ter esse campo aqui, né? A gente indica que está fazendo a coleta dos dois na mesma hora, tá? Esses formulários, eles estão disponíveis no site do DCCI, tá? Vocês podem baixar por lá. No entanto, o site ele está em reformulação agora nas últimas semanas e está um pouquinho confuso de conseguir esses documentos. Então, a gente conversou com o pessoal da comunicação e a gente vai disponibilizar esses documentos aqui no nosso site da DIF, tá? Então, depois a gente passa o link para vocês. Então, só baixar ali esses documentos, tem que preencher todos os campos com um asterisco, tá? Inclusive pôr o número de notificação também, né? Vocês já notificaram esse paciente, pôr o número de notificação, porque isso vai ser encaminhado para o LACEN, né? E o LACEN solicita, né? É bom que chegue lá já notificado, né? Então, a gente vai preencher esses documentos, né? Tanto a carga viral do HIV, quanto do HB, perdão, do HCV, do HBV ou a genotipagem, né? De novo, enfermeiro pode solicitar esses exames, tá? Qualquer um deles é autorizado que os enfermeiros solicitem,
E aí esse exame é processado no LACEN e a gente tem o resultado através do sistema GAL, né? Que eu imagino que vocês já utilizem o GAL para outros resultados de outros exames, né? De tuberculose, sorologias ali de dengue, né? Então, esses resultados também vocês vão acessar através do GAL, tá? Quem pediu tem acesso ao resultado, certo? Então, aqui, né? Na sequência, a gente vai pedindo isso. E o tratamento? Como que eu prescrevo, né? Então, é importante que vocês estejam né, seguros a prescrever o tratamento. E como a gente prescreve? Então, os tratamentos de hepatite B e C, eles saíram do componente estratégico da assistência farmacêutica e agora estão no componente especializado. Então, a gente consegue prescrever os tratamentos de hepatite B e C como a gente prescreve antirretroviral, né? Não sei se algum de vocês já teve a oportunidade de ver, né? Isso, mas é muito fácil prescrever antirretroviral, né? Então, o Ministério da Saúde criou esse site que é o Ciclom Hepatites, né? A gente já tinha o Ciclom para os antirretrovirais de HIV, agora nós temos o Ciclom Hepatites. Então, esse aqui é o domínio, né? ciclohepatites.aids.gov.br. Vocês entram lá. Aqui à esquerda vai ter essa abinha geral. Quando vocês clicam ali, vai ter um campo documentos e abre essa página aqui, tá? Então, o que vocês vão precisar prescrever? Vão preencher na primeira prescrição, né? Tem que preencher esse formulário de cadastro, né? Tem a versão digitável, né? Que aí faz direto ali no computador e só imprime depois, e tem uma versão se for fazer tudo à mão, né? Então, na primeira prescrição, tem que ter mandar isso junto para a farmácia, tá? E aí tem esses formulários, né, de solicitação de medicamento de hepatite B e de hepatite C, que é, para quem já viu, é um formulário muito semelhante ao formulário de solicitação de antirretrovirais para o HIV, né? Então, a gente vai preencher esses campos ali. Né? Importante preencher todos os campos, né, que tem asterisco ali. É. E aí, né, a gente coloca, esse aqui é o de hepatite C, né? Então, o resultado de carga viral, a genotipagem, por enquanto ainda está habilitado esse campo de genotipagem, então ainda ela é obrigatória, né? Até a gente ter só o esquema pangenotípico, vai colocar o resultado de APRI, se for cirrótico, vai colocar ali também. Né? Se tem doença renal crônica, aí aqui precisa levar um exame de creatinina, vai marcar um X ali no esquema que a gente vai prescrever, né? Então, sofo velpatasvir ou sofo ledipasvir, né? E pronto, tá? Simples assim, o paciente vai na farmácia, né? E retira a medicação, né? Não precisa mais entrar com o processo, levar um monte de exame junto, né? Não precisa nenhum exame comprovatório. Aqui a prescrição, aí a prescrição de tratamento de hepatite B e C, né? Aí sim tem que ser um médico, né? Mas não necessariamente um médico infecto ou hepato, né? Qualquer médico com CRM consegue fazer a prescrição. E aqui o formulário de hepatite B. Também, da mesma forma, né? A gente vai preenchendo os campos ali, né, e põe a droga que a gente né, vai prescrever, tem todas as opções aqui, né? E eu lembro que, né, então a gente tem que prescrever conforme o protocolo, né? Porque se eu quiser logo de cara prescrever TAF para um paciente que não tem critério, né, não tem doença renal crônica, nunca usou o alamivudina, o próprio Ciclom tem os seus filtros que vai barrar essa prescrição, né? Então a gente tem que fazer a prescrição conforme o protocolo, tá? A mesma coisa vale ali para o de hepatite C, né? Ah, se eu vou prescrever, é um paciente com genótipo 13, eu vou prescrever sofosledipasvir. Não, o Ciclom vai barrar isso, né? Porque sofosledipasvir não é para genótipo 3, tá? E é isso, muito simples a prescrição também. Tá? Aqui eu deixo o meu contato, né? O nosso contato aqui na gerência, né? Vocês fiquem à vontade se vocês tiverem dúvidas para discutir algum caso, algum paciente que vocês estejam acompanhando ou que vocês diagnosticaram, que vocês tenham alguma dúvida de qualquer coisa que eu tenha falado aqui durante essa apresentação ou dúvida de como conduzir o caso também, vocês fiquem à vontade para mandar e-mail para a gente. Ou
ligar eventualmente, né? Mas e-mail normalmente é mais fácil. A gente tá à disposição aqui, a nossa equipe, né? Temos também o doutor Eduardo, que é o outro infecto aqui da nossa equipe, que ajuda também, né? Ele fica um pouquinho mais com os casos de HIV, eu com os casos de hepatite, mas a gente sempre se ajuda também, né? Então, vocês fiquem à vontade para entrar em contato com, né, qualquer coisa que a gente puder ajudar ali em relação a esses pacientes. E era isso que eu tinha para falar para vocês. Eu atrasei uns minutinhos do que eu me programava. Eu não sei, Maria, será que a gente já tem a Darcita? Oi, sim, ela já está conectada, tá? Perfeito. Peraí. Oi, Estou carregando Darcita. o app. Oi, Tudo estão me bem? ouvindo? Sim, Espera estamos aí, deixa ouvindo. eu permitir. Cadê a câmera? Só um pouquinho. Aqui. Para tirar o Oi. compartilhamento, doutora Aline. Ah, tá. Como é que eu faço isso mesmo, meu Deus do céu? Alina, isso. Foi? Oi? Pode Tá, ir, deu Darcy. certo, né? Estamos. Tá bom, tá. Oi. Oi, Aline, boa Oi. tarde. Boa tarde a todos. Aqui é a sua Darcita. Sou da área do Lacenda, gerente de biologia médica, e estou com Gisele, que é a coordenadora da rede, que estamos elaborando juntas esse alinhamento com atendimento ao diagnóstico da tuberculose junto às unidades prisionais do estado. E já um período desde o início do ano, ou já desde o ano passado, a gente vem conversando, né, com a DIV, com o programa, com a Secretaria de Segurança Pública, com a Superintendente Carolina, e juntamente com as unidades prisionais, para a gente conseguir implementar e intensificar as testagens junto às unidades prisionais referente à tuberculose. E hoje a gente gostaria de aproveitar essa carona, esse evento Posso? que Eu vou ver está se com as unidades, para isso mostrar me o ajuda que aqui. a gente conseguiu alinhar até o momento, como que os laboratórios que vão atender as unidades prisionais de cada macro-região. E de forma que ficou tudo mais para mostrar para todas as unidades para onde que está sendo encaminhada e como que deve ser feito o cadastro e de que forma vamos alinhar esse transporte e o cadastro no GAL, que eu falo porque é importante que esse cadastro seja feito no sistema GAL para a gente depois obter as informações dos testagens que foram realizadas dentro das unidades prisionais. Se a gente não alinhar isso junto à unidade prisional, a gente tem isso, entra como produção do município pela vigilância epidemiológica, então a gente não tem um quantitativo depois para fazer uma produção, né, do que foi produzido, do quanto que foi testado nessas unidades. Então, acho que eu já pediria para o pode abrir a apresentação, por favor. Aí a Gisele começa a apresentar a rede. Só um segundinho, Darcy, daqui, ó. Eu que vou passar para ti aqui, só. Tá. Já tô. Gisele, senta aqui. Eu fui puxando o microfone. Ai, meu Deus do céu. Isso. Peraí. Só avisa da Não, eu fechei. Mas avisa ela antes de ir para a tela de lá. Oi. Fala que você já vai compartilhar Ó, eu isso já aí, estou ela vai dizer. compartilhando aqui, daí se tu vai, se quiser, me dizendo para ir passando, eu vou passando daí. Isso, ok. Perfeito. Vamos começar então.
Bom, então a colaboração no LACEN, nesse plano estadual de controle da tuberculose, especificamente agora para pessoas privadas de liberdade. Se puder passar o outro slide. Então, aqui, primeiro agradecer mesmo esse espaço, porque a gente estava até conversando aqui que em algum momento a gente teria que passar essas informações. Então, esse espaço veio bem a calhar para a gente poder já divulgar tudo aquilo que a gente já conseguiu aprontar aqui no LACEN. Esse mapa que vocês veem, ele tem a distribuição dos laboratórios que realizam as análises de tuberculose e também tem em formato de números as unidades prisionais. O que a gente tentou fazer aqui é um fluxo de atendimento voltado aos laboratórios regionais e o LACEN, né? Então, toda a rede LACEN trabalhando para fazer essas análises de tuberculose para as unidades prisionais. Nós temos, na região do Grande Oeste, o Laboratório Regional de Chapecó, depois, no Meio Oeste, o Laboratório Regional de Joaçaba, no Sul, o Laboratório Regional de Criciúma, no Nordeste, né, na região do Planalto Norte e Nordeste, o Laboratório Regional de Joinville e aqui o LACEN também é como referência da tuberculose para o Estado. Então, se as unidades, né, os representantes de cada unidade estão aí presente nessa reunião, vai se localizar, né, na distribuição dessas unidades prisionais e os laboratórios que atuam. Passando a essa nova, né? Então a gente distribuiu através das macro-regiões de saúde as unidades prisionais e o laboratório que vai estar atendendo. Eu não sei se todos estão vendo imagem. A tela. A tela fugiu. Só um segundo, Darcy, que teve um probleminha aqui, eu já estou compartilhando de novo. Tá bom. Tá bom, gente, aguarda. Bom, então, aqui novamente nessa tela tem as unidades prisionais por macro região de saúde. Então, a macro da Grande Florianópolis tem essas unidades prisionais. Novamente, eu peço, né, para o pessoal se identificar em cada uma dessas telas. E aí, então, saber o fluxo para onde vai ser o atendimento laboratorial. Então, exemplificando, né, cada um vendo a sua unidade correspondente, o presídio, a Casa do Albergado de Florianópolis, ele vai ser atendido pelo Laboratório Municipal de Florianópolis. Já o Hospital de Custódia e Tratamento Psiquiátrico, aqui mesmo no LACEN. O presídio penitenciário de Florianópolis será no Laboratório Municipal de Florianópolis. Presídio, Colônia Penal, Agrícola da Palhoça, no Laboratório Municipal da Palhoça mesmo. O presídio do Complexo Penitenciário do Estado, que é tratado como COP, é aqui no LACEN. Bom, agora nós temos duas unidades, que é uma em Biguaçu e outra em Tijucas, que por nós não recebemos ainda a amostra dessas unidades, nós ainda não colocamos se tem representantes dessas unidades, depois a gente pode conversar, sim, né? E para a gente alinhar esse fluxo também. Gostaria também que o pessoal que está acompanhando, que se identificou dessas unidades prisionais, que nós temos uma coluna que fala sobre o CNES, que é o Cadastro Nacional de Estabelecimento de Saúde. Esse cadastro,
principalmente aqui na região de Florianópolis, nós tivemos que, para algumas unidades, fazer um cadastro interno aqui no LACEN, porque essas unidades, elas, o QNES está atrelado à adesão ao programa, o Plano Nacional de Tuberculose. Né? Como não houve essa adesão em alguns setores e municípios, então, aqui no LACEN, para que a gente não interrompesse esse serviço, nós fizemos um cadastro e, então, essa coluna onde fala QNES, alguns, então, são QNES que o próprio laboratório aqui fez o cadastro. Ele vai ser importante porque na hora da gente fazer os relatórios, a gente vai puxar por esse número, né? E assim a gente vai ter a quantidade de amostras oriundas dessa unidade prisional. Então, essa tabela, apesar de agora ser simples, né, ela juntou então informações e também o que viabiliza o nosso sistema GAL para o atendimento dos presídios. Poderia passar a próxima tela, que aí nós vamos para a próxima macro-região de saúde. A macro-região sul, desculpa, sul, isso, a sul. Então, também com o presídio penitenciária sul feminina, em Criciúma, que vai ser atendido pelo Laboratório Regional de Criciúma, assim como todas as unidades da região sul. Então, o presídio penitenciária sul masculina, o presídio regional de Criciúma, o presídio regional de Tubarão, o presídio que é a unidade prisional avançada em Imbituba, a unidade prisional avançada de Laguna e o presídio regional de Araranguá. Todos esses, então, encaminham as suas amostras para o laboratório regional de Criciúma. Também ali eu ressalto a coluna que tem o QNES, onde essas unidades foram cadastradas. Quando eu falo dessas unidades estarem cadastradas, algumas unidades já receberam um material, um caderno com orientações de coleta. Manual de coleta. E um panfleto, orientativo da tuberculose também, e um formulário de inscrição para que a unidade receba um login e senha para acesso ao GAL para o cadastro dessas amostras. E esse QNES, ele também é informado nesse formulário. Caso depois seja interessante, a gente pode disponibilizar essa apresentação para cada unidade ter o seu QNES em mãos na hora de fazer esse formulário. Esse formulário está disponível na página do LACEN, né, no site do LACEN. Bom, então passamos para outra macro-região de saúde, que é o Planalto Norte e Nordeste. Lá a gente tem o laboratório de referência, o Laboratório Regional de Joinville, né? Mas também nessa região atende hoje o Laboratório Municipal de Joinville, onde a gente está em conversação para que todas as unidades sejam canalizadas lá para o Laboratório Regional de Joinville, né? Logo a gente já vai ter essa definição também. Então, presídio industrial, o presídio regional, presídio feminino, a Unidade Prisional Avançada de São Francisco do Sul, o Presídio Regional de Jaraguá do Sul, Unidade Prisional Avançada de Barra Velha, Presídio Regional de Mafra, Unidade Avançada de Canoinhas e Unidade Prisional Avançada de Porto União, em caminho para o Laboratório Regional de Joinville. Novamente o QNES ali que eu ressalto, né? Cada um vendo o seu que vai ser o QNES da unidade cadastrada, e passamos para a macro região de saúde da Foz do Rio Itajaí. Então, lá existem três unidades, duas, a primeira é o Complexo Penitenciário do Vale do Itajaí e o Presídio Feminino de Itajaí, hoje são atendidos lá no Laboratório Municipal de Itajaí. Precisamos também a definição, por a gente não receber ainda amostras do presídio da unidade prisional avançada de Itapema,
para ver como que a gente vai fazer esse fluxo também, onde a gente vai encaminhar essas amostras. Todas elas já estão cadastradas no nosso sistema, tá? Bastando só, então, fazer esse formulário para ter login e senha para os cadastros das amostras. A próxima macro-região de saúde. Meio Oeste e Serra Catarinense. Lá nós temos como referência o Laboratório Regional de Joaçaba. Então, as unidades de lá vão encaminhar as suas amostras para esse laboratório. Então, o Presídio Masculino de Lages, o Regional de Lages, o Regional de Joaçaba, a Unidade Prisional Avançada de Campos Novos, a Penitenciária da Região de Curitibanos, a Penitenciária Industrial de São Cristóvão do Sul, a Regional de Presídio Regional de Caçador, a Unidade Prisional Avançada de Videira e o Presídio Regional de Concórdia, tendo como, então, o Laboratório de Referência para Tuberculose e o Laboratório Regional de Joaçaba. A próxima macro-região é do Grande Oeste Catarinense, onde nós temos o Laboratório Regional de Chapecó como referência. Então, as unidades do Complexo Penitenciário de Chapecó, Regional de Xanxerê, Unidade Prisional Avançada de São Miguel do Oeste, Unidade Prisional Avançada de Maravilha, Unidade Prisional Avançada São José do Cedro, encaminham, então, para o Laboratório Regional de Chapecó. Não sei se tem mais alguma macro, tem a do Vale do Itajaí, né? Onde a gente tem o Laboratório Municipal de Blumenau como referência para tuberculose. Então, a Penitenciária Industrial de Blumenau, o Presídio Regional de Blumenau, a Unidade Prisional Avançada de Indaial, a Unidade Prisional Avançada de Brusque, o Presídio Regional de Rio do Sul, a Unidade Prisional Avançada de Ituporanga, encaminhando suas amostras para o Laboratório Municipal de Blumenau. Dessa forma, então, a gente tem referências para essas unidades prisionais, no encaminhamento das amostras de tuberculose e realização do diagnóstico laboratorial. Então, com isso, a gente elimina a possibilidade de envio para laboratórios particulares ou que são fora da nossa sub-rede de tuberculose do Estado. O próximo slide, por favor. Nós temos também algumas unidades falaram sobre a dificuldade de obter insumos para coleta, que seriam aqueles potes, né, para o escarro. O LACEN, ele vai estar disponibilizando esse e-mail, que é o almoxlacen@saude.sc.gov.br, para que as unidades possam solicitar quando necessitarem esse material. É importante, nessa solicitação, identificar a unidade prisional, se possível, colocar também esse número de QNES, e assim a unidade vai ficar bem identificada e o fornecimento vai acontecer. Essa é a nossa distribuição, a nossa rede de atuação, né, nesse plano estadual da tuberculose, para o atendimento do diagnóstico laboratorial. Precisamos ainda, essa foi uma primeira amostra do que a gente construiu, assim, para construir uma rede bem definida, né, contemplando todas as unidades prisionais, mas eu sei que o que já existe hoje, o que já vinha acontecendo, sempre o contato, o cadastro era feito pela Vigilância Epidemiológica do município. E essa informação também, eu acho que esse foi o primeiro encontro, o primeiro repasse dessa informação, mas a gente precisa fazer um segundo momento, uma próxima reunião com as unidades prisionais, mais as vigilâncias epidemiológicas dos municípios, porque a gente não sei se todas as unidades prisionais têm o transporte para transportar essa amostra até o laboratório definido, ou se precisam do transporte da vigilância epidemiológica do município, né? Então, isso é uma conversa, um alinhamento que ainda precisa ser
conversado, né, e acertado entre as. E, claro, ainda precisamos também ainda repassar um treinamento para uso do GAL, né, para eles se cadastrarem, fazer um termo de confidencialidade, para poderem cadastrar as amostras. Isso é um outro momento que a gente tem que marcar para dar esse treinamento. Mas essa foi uma primeira proposta, uma primeira apresentação do que está sendo feito. E a outra coisa importante, que nesses laboratórios que a gente elencou, nesses regionais, e que vão atender essas unidades prisionais, lá nós temos um equipamento de Gene Expert, que faz o diagnóstico da tuberculose por biologia molecular, né? Então, é uma metodologia bem atual, bem atualizada, moderna e rápida, de diagnóstico rápido, e que também é uma recomendação do Ministério, né? Que já vem, assim, as diretrizes do Ministério. E a gente está estendendo isso, essa oferta, atender toda unidade prisional, para a gente realmente ter um controle bem efetivo com essa população privada de liberdade, né? Que essa é uma população considerada com uma atenção maior, e que a gente agora, então, está intensificando essas ações junto a essas unidades. Agora, querendo, tiverem perguntas, algumas, a gente pode ficar para esclarecimentos. Obrigada, Darcita. Então, eu olhei aqui no site, no chat, não tem nenhuma pergunta. Alguém gostaria de abrir o microfone e falar alguma coisa? Acho que não. Aqui a Laís está colocando que, por enquanto, eles podem encaminhar amostras de escarro pela vigilância. Tá. Não, perfeito. Então, como a gente mudou, na verdade, mudou, a gente criou um número, tipo um QNES, porque a gente tem que até repassar essa informação para a vigilância. Até hoje, é a própria vigilância que cadastrava isso. Mas como daí fica, isso se mistura junto aos pacientes do município, então a gente fica difícil depois a gente conseguir essa produção do que veio da unidade prisional, entendeu? Então, por isso que a gente criou esse número. Quem não tem QNES ainda, criamos um novo número, um número lá provisório, até eles terem o seu QNES, para justamente identificar de onde veio aquela amostra, para a gente ter uma produção efetiva do que está sendo feito, né, das ações. Isso, é importante a gente saber exatamente, né? E a mesma coisa vale para as cargas virais de hepatites, né, Darcita? Então, eu não sei se já foi falado, né? Nós recebemos, vamos receber, né, um equipamento de Inexpert lá para Laboratório Regional de Joaçaba. A gente alinhou para lá porque ele viria para o presídio de Curitibanos, mas como dentro do unidade prisional não existe um laboratório, a gente alinhou que ficasse no Laboratório Regional de Joaçaba, que atenderia essa demanda, e juntamente com o atendimento com os exames de carga viral, né? Isso. E aí, para as outras unidades onde não tem essa referência ali, né, é o fluxo normal Então, nós temos um Gene Expert e nós precisamos, digamos, desses kits de carga viral. A gente até poderia solicitar isso junto ao DCCI, ao programa, para ver se de repente tem, se a gente levantar o quantitativo de cada unidade prisional, dependendo de quanto dá, a gente poderia fazer, alinhar isso tudo para ser feito dentro da mesma metodologia, né? Isso. É isso que a gente precisa conversar com eles, né, Darcita? É. Fica da nossa parte aqui, isso, né? É uma nossa proposta ainda, né? Tem aqui a Laís e coloca, podemos utilizar o GAL, porém com outro QNES. Por?
podemos utilizar o GAL, porém com outro KNESS. Já utiliza com outro KNESS, talvez? Sim, várias unidades já vão ter o seu KNESS. É importante esse alinhamento feito. Muitas unidades já tinham o seu KNESS, né? Porque pode ser, eu não sei de onde Laís é, né? Não sei se ela se identificou. Laís, não, ela está escrevendo aqui. Certo. Pode ser que a unidade dela já fez a adesão ao plano, né? E aí, então, tudo fica mais fácil, já tem esse KNESS, né? Então, ela já tem senha, já tem login, já pode fazer o cadastro das amostras. Outras unidades, nem tanto, né? Aí são essas que a gente fez esse cadastro interno aqui no LACEN. É o que ela coloca aqui. Não utilizar o mesmo da vigilância ou de qualquer um outro serviço, né? Utilizar esses que são específicos para as unidades prisionais. Tá. Eu não sei se talvez isso possa gerar uma dificuldade. A Laís, ela é de Laguna, ela coloca aqui que a funcionária deles também trabalha na VE do município e aí precisa fazer um outro cadastro. Não sei se teria. Ela teria, sim, para a gente poder ter esse controle, senão a gente não vai ter como acessar essas amostras, né, oriundas de presídio. Tá. Aqui a Gislaine também, aqui na unidade prisional de Mafra, Planalto Norte. Encaminhamos para a vigilância epidemiológica. Coloquei como protocolo de entrada, porém não consegui dar continuidade devido à falta de frascos para a coleta que a vigilância não disponibilizava. Então a gente está dando essa possibilidade, né, aqui no LACEN mesmo, de fazer essa solicitação para a gente conseguir tocar esse plano adiante, né? Então, aqui, eles podem fazer a solicitação e vai ser liberado para essa unidade, então, fazer as coletas. Bem, eu acho que era isso, então. Não sei, tu não quer falar da necessidade da coleta de e-mail, não estou falando nada de coleta, não é agora. Só mais uma questão, assim, esse foi o primeiro momento, né, a primeira informação que a gente mostrou esse alinhamento, mas eu acho que também é importante ainda a gente fazer um próximo encontro com as unidades prisionais para falar sobre orientações para coleta. Para algumas regionais, tipo Joaçaba e Blumenau, que já iniciaram esse serviço, eles já receberam um manual de orientações de coleta aqui do LACEN, né? E junto com o KNESS, quem não tinha, a gente pode enviar isso para as demais unidades. Isso é nossa intenção, né? Nosso projeto. Mas, mesmo assim, eu acho que depois deles receberem, a gente pode marcar um novo encontro e fazer uma nova apresentação sobre coleta ideal, né? Como que é feita, quanto tempo, como conserva a amostra, como transporta a amostra, né? Sim, até porque as pessoas... E sobre o GAL também, né? É. E o pessoal é novo, às vezes é bom... Mas também não podemos deixar afastada a vigilância, que também ela precisa desse dado, ela precisa dessa informação e saber o que está acontecendo, né? Porque até agora ela que cadastrava as amostras e enviava, né? E a gente, nós temos que manter eles presentes nesse serviço, porque eles são fundamentais, né? Sim, claro, você tem que saber o que está acontecendo ali na unidade. Sim, no seu município, né? Muito bem, então era isso que a gente tinha. Ninguém tem mais perguntas, colocações? Não, nada aqui no chat. Então a gente encerra por aqui, muito obrigada. Obrigada também pela oportunidade, né, de esse momento já poder apresentar isso e a gente caminhando para conseguir atingir melhorar nosso trabalho, entendeu? Isso, chegar nos objetivos, muito bem. Obrigada a todos que ficaram até agora o finalzinho, e aí, né, como eu coloquei ali, a gente está à disposição para outras discussões que vocês precisarem. Então, boa tarde a todos. Tchau. Um abraço para vocês. Tchau, tchau. Tchau. É.
tem um lugar que fecha.